Fala, galerinha, meus queridos e minhas queridas. Pessoal, estamos aqui, né, começando aí mais uma aula fantástica. Boa noite aí para todo mundo aí que tá juntinho com a gente. Carolzinha, Alexandre, Pedrinha aí na área. Sejam muito bem-vindos, galera. Boa noite, ó. E tá aí o prato vencedor da nossa enquete, filé parmegiana. Que é isso, hein, amor? E não vai ser um filé parmegiana qualquer. Hoje o pessoal vai aprender, amor, a fazer fundo de legumes, que é sensacional para usar no dia a dia. Vai aprender a fazer um molho só de tomate também, para poder utilizar no dia a dia. Vai aprender o parmegiana. Vai aprender um espaguete ao alho e óleo sensacional com manjericão, que hoje eu vou fazer um parmegiana um pouquinho diferente, né, amor? Nós Exatamente. Vamos fazer um parmegiana com espaguete ao alho e óleo, porque o próprio molho do parmegiana vai fazer esse espaguete ficar maravilhoso, tá bom? E batatinha frita hoje. Hoje nós vamos usar a batatinha frita dos nossos parceiros, né, Xandinho? Da Bem Brasil Alimentos. Bem Brasil, brilhando aqui com a gente hoje, né, chefe? É isso aí, vamos utilizar a batatinha da Bem Brasil pro pessoal conhecer hoje. E é isso aí, como que tá? A galerinha tá animada, pessoal que tá chegando, eu tô descascando o alho, galera, cozinha não para não. Pessoal que tá chegando aí, já vai falando aí se tá bom o áudio, se tá bom a imagem. Ó, amor, eu acho que a pessoa que tá mais animada aqui hoje é o Pedrinho, porque ele falou que como o Alexandre comeu nas duas primeiras lives, os dois pratos seguintes é dele. Esse negócio tá meio errado, hein? Acho que tem que ser... Ô, pessoal, ontem... Tem que ser de hoje esse prato, hein? Que o pessoal achou da foto aí ontem do Pedrinho mandando bala no prato e o Alexandre sistemático atrás? Eu não gostei. Essa parte aí a gente já percebeu, Alexandre. Essa parte a gente já sabe, mas Xandinho. O Pedrinho dividiu, né, Xandinho? Pedrinho dividiu. Deixou um pouquinho lá só pra mim, rapaz. Mandou bronca lá no prato. Proporcional, né, Pedrinho? Fala pra ele. Foi foda. Galerinha, como que tá aí? O pessoal tá falando do áudio, da imagem? Tá tudo ótimo, viu, chefe? Tudo ótimo. O pessoal tá curtindo bastante. Ô, chefe. E foi apertada essa votação, hein? 1%! A parmegiana ganhou por 1%, galera. Um voto, galera. Um voto decidiu. Mas é isso aí. Qualquer outro dia a gente marca de fazer o filé JK. Hoje nós vamos fazer o melhor parmegiana com espaguete, com molho de tomate mesmo. Não é molho pronto, não. Um espaguete ao alho e óleo com ervas frescas, que vai ficar maravilhoso, e uma batatinha que vai dar um toque especial nesse parmegiana nosso de hoje. Então tá bom então, amor. Fechou? Fechou. E aí, o pessoal tá falando aí? O pessoal tá achando ótimo a foto lá, que eu me dando mal. Eu me dando mal. Aí não, né, galera? Dá essa força aí, porque hoje o prato tem que ser meu, hein? Uai, Xandinho, mas acho que hoje era do Pedrinho, ué. É 2-2, ué, não é não? Uai, você conta isso. Você já viu aquele meme do pica-pau? Um pra você, um dois pra mim. Dois pra você, um, dois pra mim. Um pra você, dois pra mim. É. Um pra você, três pra três mim. Três pra mim. E aí, galera, vamos começar então? Como que tá aí? Morzinho, antes da gente começar as receitas, primeiro, eu vou abrir aqui o Instagram, você convida a galera pro YouTube? Vamos convidar a galera. Já abriu aí o Instagram? Tô abrindo. Então pode abrir. E aí, enquanto vai abrindo aqui o Instagram, só lembrar, tá, pessoal, que a live vai ficar salva. Show, show, show. Abertos no Instagram, amor. Galerinha do Instagram aqui, pessoal, ó, vem aqui pro canal do YouTube. Nós vamos deixar aí 5 minutinhos aí pra vocês irem acompanhando, mas já vai vindo aqui pro canal Chef Thiago Henrique, que nós estamos aqui com qualidade de som e imagem muito melhor. Tô passando aqui só pra dar a chamada na galera, então corre lá pro YouTube, que hoje nós vamos fazer um filé parmegiana tomate. Tem um truque para deixar esse filé parmegiana mais cremoso e delicioso. Um filé parmegiana que hoje nós vamos estar utilizando o filé, mas você pode utilizar o bombom da alcatra, pode utilizar o contrafilé, pode utilizar aí alguma carne de primeira, que você pode fazer um bifezinho e fazer um parmegiana sensacional com um preço mais acessível também.
Vamos fazer um espaguete ao alho e óleo com azeite aromatizado, sensacional, e ervas. E vamos utilizar a batatinha dos nossos queridos da Bem Brasil Alimentos. Então hoje, pessoal, a aula tá fantástica. Corre pro YouTube. E você que tá aqui no YouTube, vamos aí clicar nesse aviãozinho. Carolzinho vai te ajudar a chamar a galera pra tá junto com a gente hoje. Por quê, galerinha? A aula não começou e agora é a hora da gente chamar, da gente trazer a galera pra live, porque o conteúdo hoje está fantástico. É muita coisa para vocês aprenderem, tá bom? Ok, amor. Eu vou ensinar pra galera, então. Carolzinha como que vai entra ensinar. Aqui, tá? Ó, enquanto a Carolzinha vai ensinar, eu vou retirar os ingredientes do meu fundo de legumes. Mas depois eu explico para vocês, não preocupa não. Vamos lá. A Carolzinha tá pegando o celular ali. Tô só quando a Carolzinha aqui pega o celular, galera. Aqui, ó, eu fiz um fundo de legumes para ficar aromatizado a nossa massa que a gente vai cozinhar, ó. Tô tirando daqui, ó, folha do salsão, folha do alho poró, pedaço de cenoura e pode colocar cebola também, mas hoje eu não coloquei cebola. Eu coloquei só folha de alho poró, folha de salsão, cenoura e coloquei um dentinho de alho aqui dentro. Então eu tenho esse fundo de legume aqui, ó, aromatizado, que eu vou utilizar para cozinhar minha massa. Eu vou utilizar para tirar a pele do tomate, porque também vai trazer sabor aqui para minha água, para o meu fundo de legumes. E esse fundo aqui, pessoal, você pode congelar ele em potinhos para utilizar no dia a dia aí na sua casa, tá bom? Ok, então, amor, posso chegar então? Pode explicar pro pessoal aí como que eles vão chamar a galera, que quem vai chegar agora já perdeu o fundo de legumes já. Não, amor, perdeu assim, né? No ao vivo, pode assistir no replay, viu, gente? A gente vai voltar, vamos lá. Então, o pessoal do Instagram tá aqui? Tá aí ainda. Então tá bom. Galerinha do Instagram, pelo amor de Deus, vem pro YouTube, nossa aula vai começar agora e ela é fantástica. Daqui a pouquinho nós vamos desligar o Instagram aqui, tá bom? Então tá bom, amor. Ó, pessoal, tô na live como vocês. Primeira coisa para eu compartilhar, eu vou fechar aqui o meu chat ao vivo, vou curtir a live de hoje, paga a live aí quem não tiver pagado. Quem não tá inscrito no canal, ó, se inscreve e já ativa as notificações, pessoal. É muito importante colocar todas as notificações para vocês receberem tudo que a gente posta aqui no canal. E aí você vai vir aqui nessa setinha de compartilhar. O melhor caminho, na minha opinião, é pelo WhatsApp. Então você vai entrar aqui, já vai achar o grupo da família. Eu vou pôr em outro grupo da família hoje, gente. Cada dia é um. Compartilha aqui a aula de hoje. Ou aquela pessoa que você sabe que precisa aprender esse prato, né? Que gostaria de estar nesse curso com a gente, né? Que é um curso gratuito de gastronomia. Uma outra dica, se você estiver vendo com o celular na vertical, né? Ou seja, a tela toda e os comentários, opa, estiverem te atrapalhando, o que que você faz? Você pode habilitar o chat ao vivo ou então você pode desabilitar para ficar com a sua tela limpinha, ok? Show de bola. Uma dica legal também é você poder assistir na sua televisão Smart TV, né, chefe? Essa é a melhor. A galera manda é foto show, curtindo lá com toda a família na TV pelo YouTube. Essa é a grande vantagem, né, galera? Exatamente. Fechou? Muito bacana. Então vamos lá, então podemos começar com a nossa aula, pessoal. Quantas pessoas já estão aí com a gente, Xandinho? Já temos 170, chefe. 170 pessoas aí junto com a gente. Galerinha, vamos começar agora a nossa aula. Hoje nós vamos fazer várias técnicas, como todas as aulas a gente está fazendo. E hoje nós vamos começar aprendendo como que a gente faz um molho de tomate sensacional para você utilizar tomate mesmo, tomate madurinho. Você vai fazer o pré-preparo do seu molho e vai ter um molho maravilhoso. Vou dar dois truques que você vai utilizar para equilibrar a acidez do seu molho, para não ficar aquele molho muito ácido. Então nós vamos aprender tudo isso agora, beleza? Perfeito, amor. Perfeito? Deixa eu só achar meu descascador. Inclusive, amor, hoje tem até uma técnica bem conhecida da cozinha, mas que muita gente erra. É simples, mas a galera erra, que é o tomate com cachê, né? Exatamente. Meus queridos, ó, nós vamos começar aqui tirando a pele do tomate, que é exatamente o que a Carolzinha falou, que é o tomate com cachê. Tomate com cachê é o tomate sem pele e sem semente. Sabe quando você faz um refogado, uma carne, um picadinho, e fica aquela pele do tomate incomodando? Tem uma técnica muito simples que a gente vai fazer lá agora, que é o quê?
Peguei o tomate madurinho que eu vou utilizar para fazer o meu molho de tomate, ó. Lembrando, pessoal, que o tomate para molho, quanto mais maduro, melhor e mais adocicado vai ficar o seu molho. E muitas vezes no mercado, o tomate muito maduro, ele tá até na promoção. Então é bom você pegar a promoção, comprar uma quantidade bacana, fazer uma panela grande, porcione e congele, você vai utilizar sempre um molho delicioso na sua casa. Como que eu vou fazer o tomate com cacê? Peguei o tomate aqui, ó. Ou antes de fazer o tomate com cacê, pessoal, clica aí no aviãozinho, chama a galera para poder curtir nossa aula. Clica também aí no joinha, paga lá, a gente fala paga live, pessoal. Mas é só curtir o conteúdo. Se você tá aqui com a gente é porque você tá gostando. Então deixa também a plataforma saber que você tá gostando do nosso conteúdo e dá o joinha aí, tá bom? Então aqui, ó, segurei. Só um segundo, já aproveitando que já parou, despede da galera do Instagram, convida eles de novo pra gente mais tarde, talvez a gente apareça aqui de novo. Galerinha do Instagram, ó, vamos fazer o processo do tomate com o cacê, então corre lá pro YouTube pra você aprender a tirar a pele do tomate e fazer um molho de tomate sensacional. Tô esperando vocês lá, Chef Thiago Emílio, grande beijo. Beijo pra galera do Instagram. Então bora pra aula, né, pessoal? Bora pra aula, ó, pegou o tomatinho, vou fazer uma cruz em cima dele, ó. Bem superficial, Xandinho, ó. Fez uma cruz, segurou aqui, ó. Fiz uma cruz bem superficial, ó. Atravessando, vou fazer mais uma, ó. Ó, fiz uma cruz, ó. Perfeito. Acabei de fazer uma cruz em todos os tomates. Esses aqui eu já tinha feito. Vou colocar lá na minha panela. Ah, Thiago, mas eu não... Eu vou fazer o fundo de legumes só para poder fazer o tomate dessa maneira? Não, hoje eu vou fazer tudo nessa panela, porque como eu já vou tirar a pele do tomate, vou cozinhar a massa, já vou utilizar tudo no fundo de legumes, que já vai ficar tudo mais saboroso, tá bom? Então coloquei lá, ó, o tomate para fazer o tomate com cacê. Enquanto o meu tomate vai soltar a pele ali, o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui, ó, esse pratinho, vou colocar aqui, ó, esse tomate. Vou parar, que em Minas a gente fala parar, né? Vou parar um pouquinho de água aqui, ó. Água corrente, pode ser água gelada também. Colocou aqui, ó. Vou deixar aqui posicionada para eu poder tirar o meu tomate do fogo assim que ele soltar a pele, ó. Já, já ele vai começar a soltar, ó. Coisa rápida. Enquanto ele vai soltando, ó. A gente vai colocar o que para poder fazer esse molho nosso? Cebola e cenoura. Primeiro truque aí para você equilibrar a acidez do seu molho é cenoura para poder trazer sabor e equilibrar a acidez do molho. O que que eu vou fazer aqui agora? Vou tirar o tomate já, ó lá, ó, já começou a soltar a pele, ó. Retirei, ó. É rapidinho, hein, chefe? Rapidinho, jogo rápido, ó. Já tirou, já tá soltando a pele já, ó. Ó. Coloquei ele aqui na água gelada. E vou deixar nossa água aqui aquecendo, que nós vamos utilizar ela daqui a pouquinho. Vou deixar esfriando um pouquinho o nosso tomate. Enquanto ele esfria, ó, vou descascar. Eu tô fazendo basicamente aqui meia receita do molho de tomate. Mas a Carol vai mandar para vocês uma receita completinha, que vocês podem fazer na quantidade que vocês quiserem, tá bom? E eu tenho um recado aqui pra galera, viu? Pode falar, Xandinho. É o seguinte, quem nunca fez esse molho de tomate aí tem que fazer, viu? Porque é totalmente diferente daqueles que a gente compra pronto, daqueles que... É, na verdade, né? Eu vou falar o contrário, Xandinho. Galera, não façam esse molho, porque senão vocês vão ser obrigados a comer só esse. Vocês não vão querer o outro nunca mais. Mas essa que é a intenção, né, amor? É nunca mais comer molho industrializado. Nunca mais. É, viu? Comer só o molho fresquinho agora. Depois, ó, que o chefe me apresentou esse molho aí, eu entendi que é um molho de tomate. A gente vai ficando enjoado, né, Xandinho? É. É isso aí, ó. Descasquei aqui, ó, uma cebola branca, que eu vou bater ela também juntinho aqui. E hoje, pessoal, tem várias maneiras, não tem maneira certa e errada de fazer molho de tomate. Essa maneira que eu tô ensinando para vocês
é a maneira mais simples e mais prática de fazer. Que nós vamos bater tudo no liquidificador, vou utilizar o talo de salsão para tirar a acidez, deixar esse molho delicioso, e nós vamos bater tudo e colocar para cozinhar, tá bom? Então, aqui, eu arriscaria dizer que também é a mais saborosa, viu, chefe? Exatamente. Vamos lá, ó. Vou pegar aqui, ó, o nosso liquidificador. O que é que eu vou fazer, ó? Vou deixar o liquidificador de lado por enquanto, que eu vou colocar tudo aqui dentro do copo primeiro, ó. Dentro do copinho. Vamos lá, ó. O que eu vou fazer aqui, ó? Retirar a casca do tomate. Olha aqui, sai com facilidade, ó. Começamos agora, viu, galerinha? Quem chegou aí tá perguntando? Estamos começando agora. Acabamos de fazer o processo de tirar a pele desse tomate. Fizemos uma cruz superficial e colocamos ele na água quente, tá bom? Estamos começando. Ó, retirei aqui, ó. Olha que facilidade, galera, para tirar a pele. Galera fica pondo tomate direto na chama, dá gosto de queimado. Ou seja, muito mais fácil e mais prático. Amor, enquanto você vai descascando aí o tomate com cacê, eu tô vendo que tem muita gente que chegou hoje. Inclusive, comenta aqui pra eu saber quem chegou hoje aqui. Só pra gente dar um panorama geral. Galerinha, nós estamos na nossa quarta aula. Hoje nós estamos fazendo um parmegiana, filé parmegiana com espaguete alho e óleo e fritas, tá? Com um molho pomodoro fresquinho. E aí, a gente, esse é um curso gratuito de gastronomia com certificado. Carol, como que eu faço para eu conseguir meu certificado? Você tem que assistir as três primeiras aulas no replay, que estão salvas aqui no canal do Chef. Fazer as tarefinhas que a gente está pedindo em cada uma dessas aulas, que é basicamente você comentar na foto do prato do dia e marcar três amigos lá no Instagram, tá? Então, todos os vídeos, eles têm na descrição os links para você poder fazer isso. E tem o link de inscrição no desafio. Esse é extremamente importante. Eu vou até mostrar pra galera. Vou pedir pro pessoal da equipe fixar aqui pra mim o comentário qual é o link de inscrição. Porque a galera vai se inscrever, vai colocar o e-mail, que é por onde vai o certificado. E aí vai receber todo o material complementar das apostilas, que a cada dia, né, a gente acrescenta uma aula nova. É isso aí. Vamos lá agora, pessoal. Carolzinha, depois os detalhes, quem tiver dúvida, vai mandando aí. Vamos mandar bala aqui, que o nosso molho tem que ir pro fogo ainda, ó. O que acontece? Tomate sem a pele, cenoura e cebola. O que eu vou fazer? Um pouquinho de água no fundo do liquidificador. Vou colocar aqui, ó, meia cebola lá dentro, ó. Meia cebola. Vou colocar aqui, ó, aproximadamente aqui uma cenoura e meia. Na verdade, eu não vou pôr ela toda para não ficar muito, ó. Aí, ó, essa quantidade aqui tá ótima. Na receitinha que a Carol vai mandar para vocês, fica fácil de você ver a quantidade. Esses tomates, o que eu vou fazer? Eu vou só tirar, ó, esse pezinho aqui do tomate e vou cortar ele em quatro, ó, para facilitar. Tiago, meu tomate está muito verde. O que eu faço? Retira a semente, tá bom? Se okay. O tomate está madurinho, dessa maneira aqui, você não precisa tirar a semente dele. Pode deixar, que vai ajudar a render mais o seu molho, tá bom? Então aqui, ó, deixa eu pegar a faquinha de mão. Fica mais fácil tirar aqui, ó. Aí, ó. Amor, para fazer esse molho, pode usar a cebola roxa? Não pode usar a cebola roxa, tá bom? Cebola roxa vai dar cor no molho, não vai ficar legal. Vou tirar a pontinha hoje de um jeito que desperdiça um pouquinho a mais, mas é só pra gente ganhar na agilidade, porque tem muita coisa pra gente fazer, ó. O ideal é você cortar em quatro. Vou fazer um certo pra vocês verem como que é, ó. O ideal é o quê? Você corta aqui em quatro, ó. Vem aqui, ó, e tira só a pontinha, ó, certo? Ó, tira só a pontinha, que aí não desperdiça nada do tomate. Mas como a gente tá com um pouquinho de pressa, ó, vou tirar aqui, que tira uma beiradinha a mais, ó. Cortou em quatro o tomate, colocou a cebola lá dentro, colocou a cenoura lá dentro, que vai trazer aí sabor e vai equilibrar. A gente tem que entender que o molho de tomate é um molho, galera, que ele é ácido.
Então não adianta falar assim, ah, eu coloco açúcar. O açúcar não muda nada, vai deixar seu molho extremamente doce e vai continuar um doce ácido, tá bom? Então você pode equilibrar essa acidez, mas não adianta falar que vai tirar ela e nem é sentido tirar. Então coloquei tudo aqui dentro do liquidificador, vou tampar. Isso aí eu não sabia não, chefe. Não sabia, Xandinho? Não, não sabia não. Ó... tirar aqui, ó, o copo do liquidificador, a gente não vai precisar dele mais agora. Tá aqui, ó, o nosso molho bem batido. O que que eu vou fazer agora para iniciar o nosso molho, ó? Liguei aqui, ó, vou tirar o nosso fundo por enquanto, vou deixar ele aqui no fundo, aí, ó. O que que eu vou fazer aqui dentro da panela, pessoal? Vou colocar um pouco de azeite, um pouquinho de azeite. Vou pegar aqui, ó, as minhas facas que eu vou precisar. Aqui. E aí, galera, a gente vai fazer um processo agora que eu chamo ele de... Lembra que a gente fez ontem de pinçagem com extrato de tomate? Por quê? Para poder trazer cor pro nosso molho. Então, vou colocar um pouquinho de extrato de tomate, deixar ele cozinhar bem, Thiago. Dá para fazer sem o extrato? Se o seu tomate estiver bem, bem, bem maduro mesmo, aquele bem, bem madurinho, você pode fazer sem o extrato. Como o nosso hoje estava um tomate que estava um pouquinho ali, precisando um pouco mais de maturação, eu vou colocar um pouquinho de extrato de tomate, senão fica muito branco o molho, tá bom? Então vamos lá, eu vou colocar lá dentro da panela. Pouquinho, ó, aqui eu tenho 3 colheres de extrato de tomate. 3 colheres de extrato de tomate. Fechou. Tá lá dentro da panela. Vou colocar aqui, ó, 2 dentinhos de alho, ó, cortadinhos. Thiago gosta de usar o alho amassado. Tem problema? Nenhum problema, tá bom? O sabor é completamente diferente do alho amassado e do alho cortado. Mas é bom você experimentar e ver qual que você gosta mais em cada momento, tá bom? Tudo que a gente espreme, a gente deixa o sabor um pouco mais acentuado. Quando a gente corta na faca, a gente deixa ele um pouco mais suave, ó. Olha aí, pessoal, mais uma dica interessante, hein? Exatamente. Ó, tá lá dentro da panela o nosso alho. Mais uma que eu não sabia, viu, chefe? Que a maneira de cortar, de espremer, mudava o sabor. Porque a gente tá batendo ali o pilão em cima do alho, a gente tá espremendo ele. Ele vai ficar mais amassado, mais ácido e o sabor mais acentuado. A lâmina da faca, ela corta, então vai deixar mais delicado o sabor do alho. Ó, vou dar aquela fritadinha e agora eu vou pôr um detalhe que o pessoal usa muito na cozinha italiana, ó, que é o quê? Colocar um talo de salsão para equilibrar, vou desligar o fogo um minutinho, senão passa, ó. Uso um talo de salsão para equilibrar a acidez do molho de tomate, ó. Vou colocar aqui um talinho de salsão, ó. O pessoal tá falando aqui, chefe. Só dica interessante hoje. Show! Ó, vou cortar em tiras. Cozinha cheia de os pulos do gato, né, chefe? E você vê que a quantidade não é muito grande, né, Xandinho? É um pouquinho só que a gente tá colocando e vai fazer uma diferença danada no resultado final da nossa preparação. A cozinha é muito isso, ó. Show! Ó, talo de salsão lá dentro.
A Marisa gostou da dica do tal de Salsão, viu? Eu te falo, viu, Marisa? Faz toda a diferença. Toda a diferença. Vou pegar aqui, ó. Opa! Mais pessoal, um... quem chegou aí agora, ó, não se preocupa. Você pode voltar a live, né? E reassistir aí os pedacinhos que estão recheados aí com essas dicas importantes. É isso aí. Ó, vou acabar aqui de tirar, ó. Vou pôr mais um pedacinho do talo de salsão, ó. Que eu achei que aquele lá tava muito pequenininho. Show. No corte que todo mundo aprendeu ontem, que é o Brunoise, né, galera? Ó. Brunoise, o menor corte da cozinha, bem pequenininho, ó. Pessoal, já tá craque no Brunoise. Inclusive... Galerinha, tá craque. Inclusive tem vídeo aqui no canal, né, amor? Ensinando como cortar o talo de salsão, a cebola e a cenoura em Brunoise. Bem detalhado. Bem detalhado. Ó, Marta ligando, chegou agora. Ligando o fogo, vou colocar um pouquinho mais de azeite. Marta, você não perdeu muita coisa não, tá? Acompanha com a gente. Depois você volta só um pouquinho que você perdeu, tá bom? É isso aí. Galera, as folhas do salsão, você pode usar ela no fundo de legumes, como quem chegou agora pode voltar e ver do iniciozinho. O que acontece é que ela é muito forte, né, amor? Então exatamente, tem que ter cuidado. Exatamente, a folha do salsão a gente utiliza só mais para fazer o fundo, tá bom? Para colocar e adicionar nas preparações, ela é muito forte, a gente não coloca. Então, ó, refoguei, fiz o processo aqui de pinçagem, de refogar bem o extrato de tomate com alho e com o salsão. E agora eu vou vir colocar, ó, o nosso molho, ó. Colocou ele lá dentro e agora é só deixar ele cozinhar no fogo baixinho, ó. Perfeito. Vamos deixar ele cozinhar bem no fogo baixo. Perfeito, ó. Aí tá bem no início dele, né, chefe? Tá bem no início dele, ele vai começar esse molho, pessoal. Ele vai demorar aí no mínimo uma hora de preparação, tá bom? Ele vai subindo uma espuma agora, a gente vai ir retirando ela. E depois a gente vai finalizar com farinha dourada. Eu vou mostrar para vocês como que vai ser feito isso, tá bom? O que que a gente vai fazer agora? Como o nosso molho aqui já vai começar a cozinhar aqui bonitinho, enquanto ele tá aqui, a gente vai fazer um pouquinho de farinha dourada. Vou pegar uma frigideira aqui. Ó, essa dica para quem tá acompanhando a gente aqui os 4 dias, já viu, né, chefe? Vamos já reforçar ela, né? Exatamente. Na verdade, a gente fez, usou farinha dourada, mas a gente não ensinou a fazer. Hoje que nós estamos ensinando. Então hoje nós vamos ensinar, ó, pessoal. Isso. A gente pegou... Facinho, né, chef? Muito fácil de fazer, ó. Colocou uma frigideira no fogo. Farinha de trigo mesmo, sem fermento, ó, na frigideira, ó. Pouquinho de farinha de trigo lá, ó. E nós vamos ir cozinhando... Cozinhando essa farinha aqui, ó, diretamente na frigideira, sem óleo, sem nada, ó, até ela ficar douradinha. A gente tá fazendo o processo de cozinhar essa farinha aqui, para quando a gente for aveludar e dar liga para qualquer preparação, ela não deixar o gosto de cru, tá bom? Então a gente utilizou uma farinha dourada aqui ontem, que eu já tinha ela pronto, e hoje nós vamos fazer um pouquinho aqui, ó, para vocês verem que não tem dificuldade de fazer ela, ó. E aí, o que que o pessoal tá achando da aula? O que que eles gostaram aí, acharam do molho de tomate? Quem já fazia o molho de tomate? E quem vai começar a fazer aí? Fala pra gente. Eles estão adorando todas as dicas que você deu até agora, viu, chefe? Que show! A Rosângela falou que queria te conhecer pessoalmente, vou te dar um abraço bem gostoso. Que coisa boa! Não vai faltar oportunidades, não. Então... Ó, muita gente, assim, tá perguntando aqui, né, amor? Ficou muito surpresa a respeito do molho, de usar o talo de salsão pra conseguir controlar um pouco a acidez do molho de tomate. Muita gente falou que fazia muito por intuição, que agora estão aprendendo as técnicas corretas. Que coisa boa! A farinha dourada é uma grande novidade, né, Xandinho? Como assim, Carol? Pra galera, muita gente. Pra galera, sim. Na verdade, o chefe sempre falou dela, né?
Sim. E ela é aquele pulo do gato que faz toda a diferença, né? Exatamente. Na verdade, chefe, eu acho que você já falou isso uma vez, né? Os grandes chefes não contavam esse segredinho, né? O que acontece? Tem muitas coisas que é utilizada na cozinha, que é o que dá aquele toque e que as pessoas não contam, né, Xandinho? Exatamente. Bom exemplo. Tem um lugar que eu já trabalhei que fazia um creme de palmito que é super clássico na cidade. E era um creme de palmito que ele era super saboroso, não era forte. O pessoal sempre perguntava o que que era. E eles utilizavam, era farinha dourada com creme de leite. Batia para poder dar ponto, deixar aquele creme de palmito aveludado daquela maneira. E depois, na hora de servir, eles já adicionavam um pouquinho de queijo também para poder dar sabor nele. Então, são truques e técnicas que acaba que o pessoal não conta, né, galera? Pois é, e o chefe é o Mr. M da cozinha, pessoal, ele conta tudo. Aqui a gente conta tudo, né, Xandinho? Conta tudo, não esconde nada. A gente não é cofre pra guardar segredo, né, Xandinho? Pois é. Ai, ai. É por isso, pessoal, que vocês têm que divulgar as lives do chefe, fazer chegar do maior número de pessoas, né, chefe? Exatamente, ajudar a divulgar o quanto que é bom, né, ô Xandinho? Pessoal, ter o conhecimento, olha aqui o tanto que o nosso molho já tá ficando bonito, ó. Já tá começando a apurar a cor dele, ó. Melhorou a cor, né, chefe? Já, e agora nós vamos deixar ele cozinhando. Não vou deixar ele tampado, vou deixar a tampa só de ladinho pra não ficar espirrando no... Deixa eu colocar essa colher daqui, para não ficar espirrando no fogão. Ó, nossa farinha dourada, ó, tá começando a querer dourar. Tem que tomar cuidado, pessoal, porque ela passa de dourado para queimado muito rápido, tá bom? Ó, então vamos dar aquela sacudidazinha na frigideira, ó. Não levanta muito, senão você perde o calor do fogo. E eu já vou achar aqui um pratinho, ó, para poder colocar essa farinha dourada. Pessoal, comenta aqui embaixo qual foi a dica até agora que vocês mais gostaram. Da aula de hoje. Da aula de hoje, é da aula de hoje. E vamos, né? Porque... vamos ver se o pessoal, eu falei que ia dar duas dicas pro molho de tomate ficar perfeito. Eu quero saber se o pessoal entendeu quais são as duas dicas. Foi dois elementos que a gente colocou no molho. Vamos ver se vocês sabem aí que é pra controlar a acidez e dar sabor. Quais foram essas duas dicas? Qual foi esses dois ingredientes que a gente colocou? Vamos ver se o pessoal vai saber? Vamos ver se o pessoal tá de olho, Xandinho. Bora. Vamos ver, escreve aí, galera. A galera amou todas as dicas, mas a farinha dourada, a questão do salsão... a cenoura também, mas o salsão tá... Aí, ó, falou tudo já, ó. Cenoura e o salsão foram as duas dicas que a gente deu pra deixar o molho perfeito. Cenoura e salsão, e galera, o pessoal é isso pegou, aí. Viu, chefe? Galera pegou, tá todo mundo falando. Eles estão ligados, né? Estão ligados. Então sim. Cenoura e salsão, é isso. Amor, aí. Amor, mostra a diferença, acho que você não tá aí mais aí, né, um salsão pra mostrar a diferença do alho poró pro salsão, porque acho que a galera tá confundindo ainda. Daqui a pouquinho eu mostro pra galera. Ok. Ó, aqui, galera, ó, nossa farinha já chegou no ponto, ó. Aqui é a hora que tem que ficar mais esperto pra ela não queimar, não pode tirar o olho dela agora, ó. Não é questão de dificuldade, né, amor? É só atenção, a farinha dourada. Exatamente, ó. E pode guardar quanto tempo? Essa farinha pode guardar ela o tempo que você quiser, tá bom? Mesma durabilidade que teria o pacote da farinha, que não é coisa pouca, né? Dura aí 5, 6 meses pra mais. Então é só fazer ela guardar num pote sequinho, bonitinho. E dá pra usar em várias coisas, né, amor? Vai utilizar aí em todas as preparações que você quiser. Fez uma sopa, ela ficou com o caldo meio ralo, vai lá e coloca. Fiz uma carne de panela, Thiago. Ficou aquela água líquida ali no meu caldo de panela, vai lá e coloca. Vou contar um negócio aqui que o pessoal vai pirar agora. Fez a feijoada, galera. Muita gente faz feijoada e aí quer dar uma engrossadinha na feijoada, mas não quer ficar batendo feijão para não poder, porque acaba quando você bate feijão, diminui ali a quantidade de feijão na feijoada, principalmente quando é para vender, né? Olha aqui, galera, ó.
Prontinho. O que que acontece? Principalmente quando é aí pra fazer aquela feijoada que precisa render, que é pra 300, 400, 500 pessoas, né? E você precisa fazer a feijoada render. Você não quer ficar batendo feijão pra poder não ficar perdendo volume na feijoada? Pega farinha dourada, mistura com um pouquinho de água, coloca dentro da feijoada, já vira aquela feijoada encorpada, deliciosa ali, sem você perder o volume do feijão, ó. Tá aqui nossa farinha dourada, nós vamos utilizar ela daqui a pouquinho, mas agora, galera, ó, nosso molho já tá quase no ponto, eu vou buscar a carne que nós vamos fazer o parmegiana agora, vamos lá, vamos empanar. Enquanto você busca a carne, o pessoal da equipe já colocou aqui o link para o pessoal se inscrever e entrar, tanto no inscrever o e-mail, como entrar no grupo do WhatsApp. E aí eu vou mostrar para eles como que faz. Show, show! Até para eles receberem, né, o material e tudo. E a equipe pediu para eu falar também que todos os dias, né, nós estamos encaminhando aí para a galera presentes pelo e-mail. Só que quase ninguém tá abrindo. Então, ó, vou pôr aqui meu e-mail. E aí, depois que você põe seu e-mail, você vai se cadastrar ou entrar no grupo VIP. Você vai ser direcionado para um grupo do WhatsApp, ok? Você tem que verificar o seu e-mail e verificar todos os dias, galera, o que que tem lá. Porque, assim, você pode estar recebendo os materiais e não tá vendo, tá? Ó, show, aqui show, teve... Show. A gente abriu o grupo ontem, olha só o Pedrinho e o Xandinho ontem, galera. E o material que eu vou mostrar pra vocês da apostila, né? Que a gente sempre manda pra vocês aí. Então, ó, campinho de anotações, todas as quantidades. Lembrando, gente, que isso aqui não é uma bíblia, tá? Vocês podem alterar, até porque o mais importante é vocês aprenderem as técnicas, tá bom? É isso aí. Ó, galerinha, começou a subir a espuma do nosso molho de tomate, ó. Essa espuma que tá aqui em cima, ó, são as impurezas, que a gente vai ir trazendo ela pro cantinho aqui, ó, e vai retirar ela, ó. Retira a espuma com cuidado, ó. Retira a espuma com cuidado. E depois, o que você não conseguir tirar agora, você vai dar uma misturadinha e vai subir de novo. Não tem problema, tá bom? Ó, retirei aqui, ó. Toma cuidado para não retirar muito do molho, ó. Dá uma misturadinha, olha que molho maravilhoso, ó. Olha que coisa linda. E quanto mais ele cozinhar, mais apuradinho ele vai ficar, tá bom? Então, ó, vamos deixar ele aqui subir mais uma vez pra gente tirar o restante da espuma. Vou deixar aqui atrás, vou colocar a tampa e vamos fazer o nosso parmegiana? Pessoal, agora nós vamos empanar o bife do nosso parmegiana e nós vamos aprender agora, ô galerinha, uma coisa que é muito importante, que é o empanamento padrão. O empanamento padrão, ele é importante porque muitas pessoas falam, ah, eu passo só na farinha e ela solta. Ah, eu não sei qual que é a maneira correta de empanar. Nós vamos fazer agora, que é o quê? Você bate os ovos. Não pode colocar muita água nos ovos, porque senão vai atrapalhar seu empanamento. Primeira coisa, a gente passa o bife. Tempera o bife, passa ele primeiro na farinha de trigo, que é para selar a carne, depois nos ovos, depois na farinha de rosca, e é isso que nós vamos fazer agora. Primeiro nós vamos bater o nosso bife, vamos deixar ele bonitinho, e depois a gente vai fazer esse processo. Detalhe importante, pessoal. O que é um detalhe importante? Hoje nós estamos utilizando o filé mignon, pessoal, porque como eu comprei uma peça para mostrar para vocês na aula, eu estou reaproveitando e utilizando ele hoje. Mas, Thiago, o filé mignon é muito caro. Que carne que eu posso utilizar? Pode utilizar o bombom da alcatra, pode utilizar a própria alcatra, pode utilizar aí o contrafilé, o coxão mole, para poder fazer o seu parmegiana sem nenhum problema. Pode. Eu falo, pessoal, que o bombom da alcatra, ele dá um parmegiana sensacional. Não precisa comprar um filé mignon que é tão caro, tá bom? Então vamos lá. O que eu vou fazer agora? Plástico filme não. Saquinho plástico eu vou colocar embaixo, ó. Tô aqui, ó, com o meu filé mignon. Lembra que a gente tinha cortado, ó? A gente tinha cortado o medalhão dele? O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou partir esse medalhão ao meio, ó, ao meio. Vou fazer um parmegiana menorzinho para ficar mais fácil da gente trabalhar com ele, ó.
Vou partir ele aqui, ó. Ao meio, ó. Dois escalopes. O pessoal já aprendeu o que é o escalope de filé, ó. Vou dar uma batidinha nele com o martelo, ó. Peguei o martelo, dei uma batidinha, ó. Show, ó. Virei do outro lado. Vou dar uma bridinha nele aqui também, ó. Amor, a galera tá perguntando que hora que vai o sal nesse molho. Ah, sim. Hora que ele tiver mais apurado, que a gente tiver finalizando, aí sim a gente vai pôr os temperos, tá bom? Ok. Ó, colocou o plásticozinho aqui. Vou dar uma batidinha. Quem gosta do parmegiana bem mal passado, pode deixar o bife um pouco mais grosso, tá bom? Ó, hoje eu vou fazer um padrãozinho. Vou pegar aqui, ó, esse outro, qual que é o outro bife? É esse aqui, ó. Vou partir, aqui era um medalhão, ó, que eu tinha aberto em borboleta. Então vou partir ele ao meio, ó, e vou fazer mesma coisa, ó. Pôs o plástico, deu uma batidinha de leve nele. É importante, pessoal, toda vez que a gente vai fazer um empanamento, qualquer coisa que a gente vai empanar, deixa eu pegar mais saquinho plástico. Toda vez que a gente vai empanar alguma coisa, é muito importante que a gente faça ela ficar toda do mesmo tamanho, porque a gente vai entrar no óleo por imersão. Se tiver um lado dessa grossura e o outro fininho, o que vai acontecer? Aqui não vai ter fritado, vai estar cru por dentro e aqui já vai estar queimando. Então você precisa deixar ele bem retinho, por isso que a gente bate, para deixar ele todinho da mesma altura, ó. Amor, enquanto você tá abrindo aí o filé, muita gente tá, assim, tem a prática de usar o açúcar para tirar a acidez do molho de tomate. Você pode falar sobre isso? Vamos lá. O que que acontece? O açúcar, pessoal, ele não tira a acidez do molho. Ele só disfarça e deixa o seu molho extremamente doce. Então não é a maneira mais correta de equilibrar aí a acidez do seu molho, tá bom? O açúcar, ele despista e deixa seu molho extremamente doce. Eu gostava demais de uma massa que minha avó fazia, mas até hoje eu lembro que assim, tinha muito açúcar. Era um macarrão que era... Quando eu quero comer, que eu sinto vontade de comer ele, tem que pôr muito açúcar, tem que deixar o molho doce mesmo. Mas eu particularmente não acho que fica tão legal. Depois que vocês comerem esse molho equilibrado e sem estar doce, vocês vão ver que o resultado é outro, tá bom? Essa pergunta foi do Carlinho, chefe. Do Carlinho? Nosso companheiro aí, amigão. Beijo pro Carlinho. Vai usar o molho nas panquecas, né, Carlinho? Certeza. Deve ser. Perguntou se salsicha tirava esse dedo, viu? Não, não tira não. Ó, aquela misturadinha no molho, porque ele começa a descer. Vamos aqui, ó, deixar em meia tampa. E galerinha, vamos temperar agora a nossa carne, ó. Como que eu vou fazer aqui, ó? Pro parmegiana eu costumo deixar no saquinho assim mesmo, ó. Pro parmegiana eu não costumo temperar a carne dos dois lados, tá bom? Vou pegar aquele salzinho meu. Opa, esse salzinho aqui não vai ser legal hoje. Por quê? Como ele é um sal granulado, se eu colocar ele agora, ele vai ficar dentro do empanamento e vai ficar muito salgado. Então vou usar sal fino mesmo, ó. Salzinho fino. Pouquinho de sal, ó. Vou abrir todos aqui que eu já vou temperar todos de uma vez, ó. Amor, a galera tá perguntando se poderia reaproveitar o saquinho pra poder abrir a carne. Ou se tem que usar um saquinho pra cada carne. Pode usar o mesmo saquinho pra abrir todas as carnes. Só que aqui a parte boa de eu fazer dessa maneira aqui, esse aqui eu já pus sal. A parte boa de eu fazer dessa maneira, vocês vão entender daqui a pouquinho, tá bom? Tá bom. Ó. E aí, quando for fazer o empanamento, amor, explica a diferença da farinha de rosca e da farinha panko pra galera. Tá bom, pode deixar. Ó, colocou o salzinho, coloquei duas vezes em cima do mesmo bife ali, sem querer, mas tá bom. Ó, sal. E agora, ó, pimenta moidinha na hora, ó. Vou temperar só de um lado. Dá uma massageadazinha, ó. Perfeito. Vou dobrar e vou deixar, ó, os meus bifes temperados aqui do lado, ó. Perfeito? Agora, galera, o que que nós vamos fazer aqui, ó?
Deixa eu ver como que tá aqui. Vou baixar um pouquinho o fogo. Vou pegar, ó, esse recipiente para passar o ovo. Esse recipiente aqui, ó, para farinha de trigo. E esse para farinha de rosca. Aqui tá a farinha de trigo mesmo, ó. A mesma que a gente utilizou para fazer farinha dourada. Farinha de rosca, pessoal, que é a melhor, que dá um acabamento legal. Ah, Thiago, mas e a farinha punk? Farinha punk é uma delícia. Para você fazer isca, para você empanar algum bolinho. Mas para fazer o parmegiana, pessoal, eu acho que vai ficar muito grosseiro, porque ela é grossa. Elas são pedaços grandes, tá bom? Então eu acho que aqui o melhor mesmo é a farinha de rosca ou farinha de pão, mas a de rosca fica sempre mais saborosa. Aqui, ó, vou colocar os ovos, vou dar uma batidinha nele, ó. O Wilson, amor, tá perguntando se o sal não tira a água da carne, né? Não, não tem problema, foi o que eu expliquei esses dias. Você não pode deixar o sal muito tempo. Ah, porque o sal desidrata. Eu, no churrasco, eu prefiro usar o sal de parrilha depois. Mas na cozinha, principalmente no parmegiana, você precisa colocar o sal agora. E não pode colocar em muita quantidade, porque ele vai passar, que ele fica guardadinho lá dentro. Outro detalhe, esse ovo aqui, ó, ele costuma tirar um pouquinho do sal. E a farinha não tem nada de sal. Então, o que eu faço, ó? Um pouquinho de pimenta no ovo, ó. E um pouquinho de sal aqui, ó. Um pouquinho de salzinho no ovo também. Um pouquinho de água, vocês viram que eu coloquei só para não ficar muito puxento, tá bom? Ó, bateu o ovo. O que a gente vai fazer agora? Vou pegar o nosso bife, ó. Um por um, ó. Passou na farinha de trigo, ó. Ó, farinha de trigo vai selar o nosso bife, ó. Seladinho, ó. Eu vou passar ele aqui, ó, no ovo e vou passar ele na farinha de rosca, ó. Perfeito. Vou dar aquela apertadinha nele, ó, para grudar a farinha mesmo. Os cantinhos. Apertando bem os cantinhos, ó. E tem tá aqui, ó. Gente, chefe. Oi? Tem muita gente que não conhece essa técnica aí de empanamento, né? Aí vai fazer o parmegiana e a casquinha fica saindo, né, chefe? Exatamente, ó. Colocou aqui dentro do saquinho, eu vou dobrar, ó. E eu vou ter o meu saquinho aqui com o meu bife prontinho. Por isso que eu faço individual, ó. Passou na farinha. E esses rolos de saquinho, pessoal, é muito baratinho, né? Você compra um rolo de saquinho aí por R$3, é aquele bem fininho. É, principalmente pra galera, né, amor, que trabalha com a cozinha, isso aí é uma mão na roda. Exatamente. Na casa da gente mesmo, você vai fazer, você vai deixar eles lá exposto, mosquito vai pousando em cima. Então compensa você fazer eles individuais assim também, ó. Perfeito. Ó, Thiago, eu vou fazer um delivery de parmegiana pro fim de semana, eu vou começar a ganhar uma graninha extra. Vou fazer um parmegiana lá no prédio, a galera vai ficar maluca. Você vai fazer os filezinhos a parmegiana, ó. Dessa maneira aqui, vai deixar eles dentro da geladeira lá, bonitinho. Deu a hora de servir, saiu um pedido de um parmegiana. Você vai fazer o quê? Pegou ele aqui, ó, jogou pra fritar, já tá com molho de tomate prontinho. Você vai ter o melhor parmegiana aí da sua cidade, tá bom? Dá pra ganhar um dinheiro, hein, chefe? Dá pra ganhar um dinheirinho, Xande. E como dá, viu, Xande? Ainda mais uma parmegiana, hein? Ainda mais porque o parmegiana, ele rende. Porque a hora que você faz o empanamento aqui, ó, você vai pegar aí 150 gramas de carne, vai depois de empanada, ela quase que dobra o volume. Galerinha. A Janaína já falou que vai fazer pra vender. Aí, ó. Pois tô falando, é, ó. Tô vendo aqui Janaína, mesmo. Janaína, já eu vou mostrar pra vocês uma dica especial pra poder vender o parmegiana na hora que a gente for finalizar. Eu vou mostrar como que vocês vão eu fazer. Eu fiquei curiosa, Xandinho. Será quem mais aqui, gente, que faz comida pra vender? Comenta aqui pra eu saber. Quem tá ganhando dinheiro aí? Na cozinha de casa. Melhor ainda, quem tiver ganhando dinheiro, escreve que tá ganhando dinheiro. Quem quiser ganhar dinheiro, escreve aí que quer ganhar. Que a gente vai saber para poder dar mais dicas aí para vocês. Eu acho que vai ter muita gente, viu, amor? Ó, vou empanar aqui o último bife, ó. Último bife empanadinho.
bonitinho. Galera, aperta mesmo, deixa um empanamento bem justinho, ó. Prontinho, todos prontos. Vou pegar aqui tudo que a gente usou para empanar, vou colocar no cantinho aqui, depois a gente vai higienizar isso aqui. Perfeito, chefe. Olha, muita gente falando aqui que trabalha com cozinha, viu? Ganha dinheiro. Tem muita gente. Tem. Muita gente, eu. E muita gente também quer ganhar, né, Xandinho? Exatamente. Eu quero, olha lá. Ó, e a Sueli já falou aqui, ó. Eu ganho com as violés do chefe. Um beijo, Sueli. Ó, uma beijo pra Sueli. O Eduardo falou que quer ganhar muito dinheiro com gastronomia. É um ramo muito bom. Ó, já né? Vou mandar um recado pra Sueli. A Sueli tinha ficado de mandar, amor, pra gente a respeito dos óleos essenciais lá. Ah, é verdade. Só que acabou, Sueli, que nós estávamos numa correria danada. Nós não olhamos direitinho, mas nós vamos olhar, tá bom? Ó, perfeito. O que eu vou fazer aqui, ó? Vou dar aquela limpadinha aqui na nossa tábua aqui de produção, ó. Vou passar aquele álcool. Isso, pessoal, é muito importante, principalmente para quem mexe com comida aí. Para vender, já que tem muitas pessoas aí, é muito importante, né, a gente mostrar a organização, vocês divulgarem os produtos de vocês hoje na internet. Sempre quando você for mostrar a imagem e tudo mais, tá tudo organizado, tudo limpinho, porque isso faz toda a diferença, tá bom? Olha aí. Olha aqui nosso molho. Falando que vende parmegiana e esse é o prato mais pedido, viu, chefe? Ó, você vai ver agora assim. Que esse molho, olha esse molho, galera, olha esse molho. Olha isso aqui. Olha aqui. Vocês não têm noção do cheiro. Delícia que tá. Eu queria Nossa. Poder transmitir isso o cheiro aqui, pra galera, Xandinho. Deixa cozinhando. Ó, tem uma a Viviane, ela tá aqui desde o início, ela tem uma empresa de gastronomia que chama Power Food, lá no México. E ela falou que tá adorando, que o conceito dela é comida de qualidade, comida saudável para as pessoas. Que coisa boa! E isso é uma coisa que tá igual hoje. Hoje, você falar que você tem um parmegiana, você tem uma massa que é feita com molho de tomate natural, faz um vídeo, posta na internet, pessoal, tá aqui cozinhando meu molho de tomate super natural, o pessoal fica maluco, né, galera? E tem a galera também que gosta de cozinhar pra família, que não tem nada melhor, né? Receber a família, os amigos, fazer um jantar e o pessoal comer e falar, meu Deus, que comida que é essa? Sensacional também. O que é que nós vamos fazer? Nossa água já tá fervendo, eu vou mudar, né? Dá pra pegar aqui, Pedrinho? Tá pegando aí. Tá pegando? Chefe. Tá. Então o que eu vou fazer, ó? Tá aqui nosso macarrão. Eu tô utilizando um espaguete grano duro. Deixa eu ver, eu tinha pegado um sininho. Vocês eu vou viram? Falar o nome do Eduardo aqui. Eduardo Silva. Não sei por que ele quer que eu, tanto que eu falo o nome dele, tô falando. Beijo pro Eduardo ele gosta, Silva. Cara, beijo. Eu falo o nome dele. Beijo pro Eduardo. Galerinha, olha aqui. Será que não é o Dudu, não? Uai, eu não sei. Tô achando que é o Dudu. Se Será for o Dudu, é o Dudu, beijo pro Dudu. Ó, galerinha, vou pegar aqui. Eu tô usando um espaguete grano duro. Toda vez que a gente utiliza uma massa grano duro, ela tem uma quantidade de semolina, sêmula. Vem escrito massa com sêmula. Massa com sêmula é uma massa de mais qualidade que não vai desmanchar e vai ficar mais saborosa. Então dê prioridade pra massas com sêmula. Colocou aqui, ó. Não quebra o macarrão. Pelo colocou amor ele Senhor aqui, Jesus. Ó. Colocou ele aqui bonitinho assim. Deixa ele descendo, que esse aqui vai ser nosso espaguete ao alho e óleo, tá bom? Enquanto ele vai cozinhando, ele vai descendo aqui bem devagarzinho, ó. Já vou pegar um garfo pra gente poder dar uma misturadinha nele, ó. Amor, enquanto você vai misturando aí, ó, tem duas perguntinhas pra você que a galera já fez aqui. Pode falar. O parmegiana, o bife empanado, ó, você pode congelar? Não é legal, tá bom? Pode, Thiago, tô fazendo aqui, acabou que não deu, pode congelar. Mas você vai ter que utilizar ele, logo, vai ser uma das primeiras horas que você for fazer, você for tirar ele pra fazer, um exemplo. Se você está comercializando, você não vai fazer isso. Não é legal você fazer isso, porque você vai perder o padrão. Vai que os dois primeiros clientes seus vão comer o parmegiana congelado,
já vai achar que não é aquele parmegiana. Para você fazer em casa, para você comer, não vai ficar ruim, mas vai perder a qualidade. Quando você tirar ele do congelador, inclusive, faz um favor para mim aqui, alguém. Põe nosso bife. Carne não pode ficar fora da geladeira, viu, galera? Coloca lá dentro da geladeira, amor. Tampadinho. É, eu acho que o grande segredo, né, amor, para dar uma sistematizada aí para a galera, é porcionar o filé antes. Às vezes já deixar até aberto e só empanar na hora, né? Exatamente. O que que acontece? Você pode deixar ele porcionadinho, igual esses bifes que eu tinha deixado. Congelou, congelei, usamos eles. Que aula que a gente usou? Ah, tem dois dias já. Né? Antes de ontem. Eu utilizei, cortei, congelei. Hoje eu descongelei ele e fiz esse processo que vocês viram aqui, tá bom? Ó, nossa massa aqui, ó. Eu tô dando aquela misturada nela aqui. Marca pra mim aí, pessoal, 4 minutinhos. Eu tô sem meu sininho aqui que ele toca, daqui a pouco eu esqueço essa massa. Ele tava dentro do armário do meio. Dentro do armário do meio. Achei. Pronto, ó. O que que eu vou fazer? Vou colocar aqui, ó. 4 minutinhos pra não esquecer. Já soltei bem a massa. Segredo pra cozinhar a massa e ela não grudar. Não tem que colocar óleo, não tem que colocar nada. Coloca só sal. Nessa daqui eu não coloquei sal porque o fundo, ele não vai sal, mas poderia cozinhar na água salgada. Mas como eu vou saltear ele na manteiga, eu vou pôr o sal depois, não tem problema. É, sempre você coloca para cada 100 gramas de massa, aproximadamente 1 litro de água. Então tem que ter panela aqui, ó, com bastante água para poder ele cozinhar e não grudar. Não precisa pôr óleo, se você colocar óleo na água, depois a massa não gruda no molho, tá bom? Então não é legal colocar óleo aqui. Ó. Ô, amor, e a gente tá fazendo espaguete pra galera, né? Porque macarrão a galera come em casa. Eu quero hoje é comer espaguete. É, exatamente. Vamos lá, ó. Pegou aqui, ó. Nosso molho, ó. Olha que delícia. Olha que delícia do nosso molho. Amor, você poderia pegar pra mim um pouquinho de leite lá na geladeira? Aqui, ó. Ok. Um pouquinho de leite. Eu vou finalizar o nosso molho agora. Finalizar não, vou colocar um pouquinho de liga nele. Com um pouquinho de leite, porque o leite acaba que dá uma suavizada. Ah, Thiago, mas eu tenho intolerância à lactose e tudo mais. Faça só com água, tá bom? Mas se não tiver intolerância à lactose e tudo mais, o leite ele dá um toque especial nesse molho. Então vamos lá, o que a gente vai fazer agora? Nosso bife está prontinho, nossa massa está cozinhando, então nós vamos começar a preparar o alho, estou aqui com os dentes de alho, ó. O alho do nosso alho e óleo, e a Carolzinha tinha pedido para mostrar para vocês a diferença. Esse aqui é o alho poró, aquele que tinha aquele bulbo bem grande, só que eu estou usando ele todo dia, ele já está quase que no fim. As folhas verdes eu uso para o fundo, e essa parte branquinha dele aqui, ó, eu posso refogar na panela que a gente tá usando para refogar. E esse aqui é algumas unidades, ó, do salsão, que é a folha com o taule, tá? Com o caule, tá bom? Então aqui é o salsão. Então vamos que vamos. E eu já mostrei, quem quiser dar uma olhadinha na aula de ontem que eu mostrei o salsão inteiro, tá bom? Vamos que vamos. Vou... Quer que leve aí, amor? Não precisa não, mozinho. Ele tá feiozinho, tadinho. Ele murchou. Então vamos lá, ó. Nossa massa já tá quase no ponto. Vai dando uma misturadinha nela, ó. Nosso molho também, ó. Carolzinha já pôs o leite ali pra nós, ó. Nosso molho já tá legal também. Vou deixar ele no fogo baixo. Ele precisa cozinhar mais, pessoal. O que eu vou fazer? Vou colocar um pouquinho de água nele. Um pouquinho de água pra ele cozinhar um pouquinho mais. Uma coisa importante, né, amor, em relação a não colocar o óleo na massa, é porque se colocar o óleo, depois a massa vai ficar fugindo do molho, né? Exatamente, amor, exatamente. Tem algumas massas que a gente até coloca depois, mas não coloca na água, tá bom? Depois você joga um pouquinho na massa pra poder ela não grudar e quando você passa ela na água quente, você consegue tirar. Poxa, gente, muita gente aqui falou que ou já trabalha com gastronomia ou queria começar a trabalhar e ganhar dinheiro. É, não sei se todo mundo que tá aqui sabe, né? Mas nós temos o nosso curso, a mentoria do chefe. Você acha que a galera topa?
Olha, no final desse treinamento? Muito, pessoal. Muito importante, pessoal. Inclusive, o pessoal tá cobrando aí, tudo dando certinho. No final desse curso, a gente vai ter uma oportunidade aí especial pra galerinha que quer virar aluno nosso da mentoria, né, pra galera? Pra todo mundo que estiver fazendo o treinamento completo, né, exatamente, amor? 7 dias aí. Galerinha, alho, dente de alho na mão, como na, se for pra cortar na mão, você não vai cortar todos iguais, você vai utilizar um ralinho desse aqui, ó, que é aquele padronizado, não precisa ser um mandolim, cara, esse aqui é aquele baratinho, ó. Você vai fatiar o alho, ó, com cuidado, pra não fatiar o dedo e sair todos os pedaços, ó, do mesmo tamanho, ó. Então vou fazer aqui, ó, vou fazer lâminas de alho lá embaixo, porque essas lâminas de alho, galera, eu vou utilizar para fazer um azeite aromatizado, que eu vou utilizar para poder fazer a nossa massa para acompanhar o parmegiana, tá bom? Então, ó, vou acabar de fatiar aqui. Verônica Lobato pedindo para a gente mandar um abraço para ela. Beijo aí, abraço para Verônica Lobato. Ó, nossa massa já apitou aqui, já tá na hora. Hoje nós estamos apertados de costura, né? Muita coisa. Amor, e o bife, depois que a gente empana ele, quanto tempo pode deixar na geladeira? O que que acontece? Depois que você empanou ele, ele pode ficar lá na geladeira aí até em torno aí de umas 2-3 horas sem nenhum problema. Depois de 2-3 horas vai começar a molhar a farinha e pode ser que você vai ter que passar ele na farinha de rosca de novo. Só passar na farinha de rosca de novo, tá bom? Ó, vamos escorrer aqui nossa massa. Vou escorrer aqui, ó. Opa! Show! Galera, o leite é mais ou menos 100 ml, meio copo, tá? É mais pra diluir a farinha e você colocar no molho. Esposa de chefe, né? Sabe também, né? Ah, como é que faz, né, galera? Tem que aprender. Ó, já coloquei nossa massa aqui. Vou passar um pouquinho de água corrente nela, ó. Eu e a Carol temos algo em comum, né, Carol? A gente é do signo de touro. Touro gosta de comer bem, né? Acho que é por isso que a gente se ligou tanto ao chefe aí, né? A sorte do Xandinho, do Pedrinho e do chefe é que eu não como carne, galera. Por isso que sobra pra eles. Porque senão, não sobrava, não. Ó, nossa massinha aqui, ó. Cozidinha, já passou já na água corrente, tá perfeita. Vou deixar ela aqui no cantinho. E agora, galera, nós vamos aqui, ó, abaixar esse fogo aqui. Vou colocar esse, vou finalizar o molho primeiro aqui, ó. Como eu já coloquei um pouquinho mais de água para ele cozinhar um pouco mais, eu vou vir aqui, ó, com meio copo de leite. Vou pegar aqui, ó. Eu vou tirar uma amostra primeiro pro pessoal ver a diferença, né? Ah, é importante, amor. Ó, vou tirar, amor, uma amostra. Amor, por que que você lavou a massa? Oi? Por que você deu pra choque? Tirar o excesso de amido dela pra ela não grudar depois, tá bom? Ok. Retiramos o excesso de amido dela. Ó, tá aqui o nosso molho, ó. Você colocar um pouquinho dele aqui agora, ó. Depois a gente vai ver a diferença, ó. Ele tá bem aguado ainda, ó. Bem aguado. Vou deixar ele aqui. Enquanto agora a gente vai colocar um pouquinho de farinha dourada, ó. Pode colocar na água, mas a gente vai fazer no leite hoje, ó. Ó, diluiu, a gente chama isso aqui na cozinha de liga d'água. No caso, nós estamos fazendo uma liga de leite, mas a gente chama essa técnica na cozinha de liga d'água. A gente vai utilizar uma liga líquida para poder engrossar e espessar o nosso molho. O que que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui a peneira. Vou pegar um fouet, ó, fouetzinho, segurou a peneira aqui, ó, no copo, ó, pra não empelotar, ó. A
A moça tá muito multifuncional aí nesse molho aí. Olha lá, a textura já mudou, hein? No começo parece que vai esbranquiçar um pouquinho seu molho, mas aguenta a mão aí que daqui a pouquinho já volta a ficar aquele molho bem vermelho, tá bom? Coisa bem rápida. Ó. Ô, chefe. Oi. Vamos mandar um alô aqui pra Lele, que tá assistindo com o pai dela, eu acho. É, isso mesmo. Sandro Mendonça. Galerinha, eu vou misturar um pouquinho de molho de tomate que eu já tinha pronto aqui também, ó. Por quê? Esse molho de tomate aqui, ele já tava pronto. Eu vou misturar ele, porque amanhã eu vou precisar do molho de tomate. E esse aqui eu tinha feito ele ontem. Que era pra gente fazer o porpetone, que inclusive vocês já receberam a receita. Então eu vou misturar ele aqui, que como ele é de ontem, vou chegar ao ponto dos dois juntos, porque nós vamos utilizar ele amanhã. Você nunca vai fazer isso quando você não vai saber quando você utilizar o molho, porque você vai perder uma questão de perecividade. Mas como no caso a gente vai fazer hoje, eu vou utilizar ele amanhã, eu vou fazer tudo junto, que eu já deixo ele prontinho pra gente fazer a nossa preparação de amanhã. Ó, amor, a Luciana... Perdão, Tadinho, pode falar. Não, é só uma perguntinha aqui do Luiz Fernando. Esse leite é leite integral mesmo, né, Chan? Esse aqui é um leite sem lactose que eu utilizei, viu, pessoal? Porque acaba que pode ter alguém que tem alergia de lactose, então eu utilizei um leite sem lactose. Ok. A Luciana, amor, ela ficou com uma dúvida a respeito, assim, se pode deixar a massa de molho na água fria até a hora de usar. O que acontece? Você pode deixar também ela dentro da água fria, mas querendo ou não, não tem necessidade. O que eu fiz? Eu cozinhei a massa, resfriei ela, porque se você não passar na água corrente, ela vai continuar cozinhando. Então eu resfriei ela e eu tô com o meu fundo de legumes, tá vendo que eu não joguei ele fora ali? Eu vou utilizar ele para depois aquecer a massa novamente. Então aqui, ó, colocou aqui o nosso molho para ele acabar de cozinhar. E agora nós vamos começar a fazer aqui, ó. Vou só deixar o nosso alho pronto, porque depois, enquanto eu vou fazendo o alho, eu já vou aquecendo o óleo pra gente poder fritar o parmegiano. Perfeito, amor. Ó, vou pôr o óleo para aquecer ali pro parmegiano, que vai ser frito por imersão, né? E nessa panelinha daqui, nós vamos fazer um azeite aromatizado, ó. Azeite e as nossas lâminas de alho lá dentro, ó. Gente, esse espaguete alho e óleo, ele é fantástico. Todo mundo fica assim, né, Xandinho? Todo mundo que come fala, meu Deus, não sabia que isso podia ser tão gostoso. Não tem como não se apaixonar por esse alho. E é uma coisa tão simples, né? A gente tão rápido de fazer. Tem uma história do Sérgio Cortella, que é um palestrante maravilhoso, que eu adoro ele. Que ele fala que ele é de família descendente italiana e ele conta uma história, uma palestra dele que eu acho fantástico. Que ele fala que às vezes ele chegava na casa da mãe dele um pouco além ali do horário do almoço, né? E já era ali 2, 3 horas da tarde e a mãe dele perguntava pra ele, não, Cortella, já almoçou? E ele falava assim, ah, tô bem e tal, né? E ele falou que era de uma maneira muito mágica, né? Como se fosse uma mágica mesmo. A mãe dele entrava na cozinha e questão de 20 minutinhos ela chegava com um prato maravilhoso de espaguete ao alho e óleo, né? E é uma coisa muito rápida, porque você ferveu uma água, se você tiver um fundinho de legumes, você já tira ele do congelador, já põe na água, congelado mesmo com um pouquinho mais de água, né? Faça o fundo de legumes concentrado, coloca ele com um pouquinho mais de água na panela, ferveu, você já cozinhou a massa, já cortou o alho, ó. Fez esse alho aqui, fritinho, e você vai fazer uma massa maravilhosa. E eu acho legal que ele fala que tem uma diferença muito grande na vida da gente fazer o possível, né? Que muitas pessoas falam que faz o possível. E fazer o possível não é fazer o nosso melhor, né? Ele costuma brincar na palestra que ele fala que na fome que ele tava, se trouxesse um macarrão só com sal, ele já comia, já tava maravilhoso. Mas que as pessoas, o importante é a gente dar o nosso melhor. E ela fazia essa lâmina de alho e depois ela cortava uns tomatinhos cereja e jogava por cima. Que então a gente tem que sempre procurar, né, galera? Na vida da gente não fazer o possível.
mas dar o nosso melhor, né? Então, com certeza. Fica aí uma dica. Toda vez que eu faço esse macarrão alho e óleo, eu lembro dessa dica aí do Cortella. E o que, que nós vamos fazer? Esse alho aqui, ó, a hora que ele acabar de fritar, ele passa de dourado para queimado também, muito rápido. A hora que ele acabar de fritar ali, a gente já vai tirar ele, ó, e colocar ele aqui no papel toalha, como se fosse um chips de batata, ó. Só que vai ser um chipzinho de alho, ó. Galerinha, as apostilas, elas estão em todos os nossos grupos do desafio, já receberam material todos os dias, ok? Eu tô nos grupos, então a gente se certifica disso daí. Olha lá certinho se você recebeu ou não. E se você não tiver chegado ainda nos grupos, não se preocupe, porque é o material, né, Xandinho? Dessa vez a gente mudou, então todos os dias você recebe todas as receitas anteriores. Exatamente. É isso aí, pessoal. Por exemplo, hoje você vai receber a receita de hoje, né, da Live 4, mais as três que já se passaram. Então, todo o conteúdo tá lá nessa postura. A 1, a 2, a 3 e a 4. E o pessoal de ontem ainda recebeu um spoiler, né, Xandinho? Foi? Da aula de manhã. Olha. Foi sem querer querendo, galera. Ó, tá aqui, ó, nosso chipzinho de alho. Vou tirar ele antes dele queimar, ó. Ó. Vou jogar lá na pontinha. Aí, ó. Ó, prontinho nosso chips de alho. Tirou, ó. Escorreu. Colocou no papel toalha. Esse chips de alho, pessoal, vocês podem deixar ele esfriar. Pode colocar num potinho aí na casa de vocês. Às vezes, vocês querem fazer alguma preparação rapidinha e quer dar um gostinho de alho, você quebra ele com a mão, joga assim, já dá um sabor a mais. Esse azeite aromatizado vai ser o que a gente vai puxar a massa. Então vou deixar ele aqui, tô com o azeite aromatizado e tô com o alho bem sequinho aqui, ó, pra utilizar na nossa preparação. Vou trazer pra cá, ó, azeite aromatizado e o alho, ó, bem sequinho, ó. Nossa amiga da Itália, amor, tá falando aqui que macarrão, né, espaguete, alho e óleo é pelo menos uma vez por semana lá aí, na Itália. Ó. É isso aí, beijo pra Itália. Qualquer dia nós vamos aí visitar vocês. Ai, que vontade, gente. Pode convidar que a gente vai. Gente. Convida que a gente vai. Olha aqui nosso molho, olha isso aqui, galera. Olha aqui. Como eu coloquei o outro molho que tava aqui dentro, que ele não tava finalizado, eu vou olhar se a quantidade de amido que pôs, se foi boa, ou se vai precisar colocar um pouquinho mais de farinha dourada, tá bom? Mas deixa ele cozinhando aqui por enquanto. Olha que maravilha, galera. Já mudou a textura já, ó. Deixa ele cozinhando aqui. Panela aberta, porque é para evaporar mesmo. A gente quer que ele reduza. Nosso óleo já tá aquecendo aqui. E o que, que nós vamos fazer agora? Pega a carne lá para mim, por favor, amor. Pego sim, amor. Enquanto a Carolzinha vai pegar a carne pra gente, aquela limpadinha. Vou pegar o nosso fundo e vou voltar ele aqui, ó. Você já panela. Quer a batata também ou não? A batata por enquanto não. Nosso fundo aqui, porque a gente vai precisar dele quentinho para poder aquecer nossa massa. Tem muita gente perguntando, amor, se vai ter ervas, né, no molho. Nós ainda vamos colocar. Buquê garni. O que que acontece, pessoal? A gente vai utilizar o buquê garni no nosso molho. Só que nós vamos colocar, como o buquê ficou bem grande, vou colocar ele rapidinho e tirar, senão vai ficar muito concentrado. Eu vou deixar bem na hora que ele estiver finalizando, tá bom? Ó, a Carolzinha já trouxe aqui, ó. Olha aqui, pessoal, quem quer ganhar um dinheirinho extra, o que, que você vai fazer? Você vai ter o seu bife, você deixa o seu pré-preparo pronto, ou seja, seu bife bonitinho, prontinho, empanado. Você deixou, vou fritar dois por enquanto, depois eu frito os outros. Ó, deixou seu bife prontinho, empanado, bonitinho, seu molho já tá pronto, empanado e correto. Você vai finalizar o seu prato em 20 minutos. 20 minutos você consegue liberar um parmegiano maravilhoso, tá bom? Ó, vou destampar aqui nosso molho. Nossa água já tá fervendo do lado de lá também. Nosso molho aqui. O que é que tá faltando no nosso molho?
o sal. Vou experimentar como que tá o sal dele. Ô, chefe, só que sua tua panela tampou aí, viu? Tampou? Tampou. Então, pera aí, vou jogar essa pra trás. Hoje nós estamos com muita preparação, ó. Agora tá dando agora pra sim. ver? Perfeito, chefe. Ó, olha que molho gostoso. O que que eu vou fazer? Sal, ó. Aí, ó, pessoal, tinha muita gente perguntando que horas que ia o sal, chefe. É agora. Sal vai sempre no final, porque o molho vai reduzindo, né, galera? Ó, colocou o sal, já tem sabor o nosso molho, mas agora, ó, vou pegar um buquê garni, ó. Tá prontinho aqui, ó. Olha o buquê, pessoal, olha que coisa. Carol fez um buquê aqui gigantesco, ó. Como o buquê tá muito grande, pessoal, eu vou colocar um segundinho só, senão vai ficar muito forte o sabor, tá bom? Ó, tá aqui nosso buquê de ervas, ó. Vou fazer isso aqui, ó. O famoso buquê garni, hein, chefe? Eu coloquei, né, gente, todas as ervas que nós tínhamos aqui. Coloquei salsinha, cebolinha, manjericão, tomilho, orégano. Ó, e no nosso curso você já usou quantas vezes, chefe, essa técnica? O buquê hoje tá sendo... Ontem a gente usou o buquê, né? Isso. Ontem... Ontem foi o primeiro... Hoje, segundo dia que a gente tá utilizando o buquê pra dar sabor, ó. Que é um aromático, né, chefe? Já, um aromático da cozinha francesa, ó. Já subiu já aquele aroma. Eu já vou retirar, ó. Senão vai ficar muito forte, ó. Retirei. Já tá com cheirinho sensacional, ó. E tá prontinho o nosso molho. Vou experimentar o sal dele. O que que acontece? Galera, delicioso, perfeito, gente, o molho. Já pode passar perfeito. Debaixo da mesa aqui, chefe? Só não passa debaixo da mesa porque não tem jeito de passar. Perfeito, pode falar, amor. Não, é importante falar, né, que o buquê garni a pessoa pode fazer com as ervas da preferência dela. Exatamente. E não pode deixar muito tempo, né, dentro do molho, nem guardar dentro do molho, porque senão toma todo o sabor, né? Ó, tá aqui o nosso molho do lado daqui, ó, sem liga. E eu vou colocar aqui sem a farinha dourada. E eu vou colocar aqui, ó, ó, com a farinha dourada, olha lá. A olha diferença do molho, galera, ó. Tá vendo? Aqui, ó, ele começa a descer uma água, ele não fica uniforme. Esse molho aqui, ó, já tá mais concentrado, já tá um molho mais uniforme. Você vê que ele já fica bem, bem encorpado, fixado, né, amor? Bem encorpado, tá bom? Então vou deixar aqui, ó, o nosso molhozinho. E agora nós já vamos aqui, ó. Você tá com o seu molho pronto, quem quer ganhar dinheiro em casa, ó. Vou dar a dica agora pra ter o melhor parmegiana da cidade, ó. Tá pronto o seu molho de tomate, perfeito. Perfeito, sem muito sal. O óleo já tá aquecido. Não pode fazer no forno, mas eu vou fazer na boca do fogão mesmo, que é mais rápido, ó. Vou colocar aqui, ó, 2 colheres, ó, de molho, ó. 3 colheres, sem medo de ser feliz, ó. Tem que sobrar molho para amanhã. Ó, colocou o molho embaixo. Vou pegar o bife, ó. Lá dentro do fogo, ó, do óleo. Opa! Dentro do óleo. Para fritar. Show, show, show. Nosso molho já tá pronto. Galerinha da equipe, coloca de novo o link de inscrição pra galera fixado aí. Galera, vai ter esse link aí, vocês clicam, colocam o e-mail de vocês, se inscrevem. Vocês vão ser direcionados para um grupo do WhatsApp exclusivo aí do desafio, desse curso de gastronomia. Vocês entram no grupo e todos os dias a gente vai colocando lá as receitas, tá bom? O Sandro perguntou se não poderia, amor, colocar as ervas desidratadas no molho ao invés pode. De só aromatizar. Aí o que que acontece? Você pode colocar as ervas desidratadas, mas tem que pôr muito pouquinho. Eu, particularmente, acho que é melhor você deixar o sabor, porque as ervas, às vezes, incomodam um pouco na boca. Se gosta, pode colocar? Pode. Mas, principalmente, para você ter um molho bem aveludado, sem o pessoal ficar sentindo nada na boca, é melhor você fazer o sachê. Lembra que a gente fez ontem? Coloca num pedacinho de pano as ervinhas dentro, amarra, dá o sabor, você vai ficar aqui, ó, com o seu molho super saboroso,
super aveludado e sem ter nada incomodando na boca, tá bom? Ó, nosso bife, ó, já vou virar ele aqui dentro, ó. Vou fritar os quatro já, pra já ficar pronto. Só que nessa panela aqui eu vou fazer só dois, que vai ficar mais fácil da gente tirar. Acho que dá pra fazer até três aqui. Onde que eu coloquei os bifes? Eu guardei, mano. Carolzinha é rápida, ela já guardou a carne já. Mas você falou que tinha que guardar, eu guardei. Ó, vou dar uma viradinha nele, pra ele dar uma douradinha, ó. Show! É importante a gente pensar, né, amor, em relação a essa questão aí das ervas no molho, é que sempre que a gente vai cozinhar para as outras pessoas, principalmente quando é venda, é importante a gente tomar cuidado com o que o pessoal pode não gostar, né? Exatamente. Ó, escorreu o bife, ó. Não precisa fritar demais. Dá para colocar mais um aqui, eu vou colocar, ó. Pera aí só um minutinho. Ó. Tá ficando bonito, hein, chefe, essa preparação? Tá ficando bonito, né, Xandinho? Tô esperando meu momento, né, Xandinho? Tô esperando. Ó, mais dois bifes lá dentro do óleo. Ó, chefe caprichou hoje, hein? Vai ter prato para todo mundo hoje, hein, chefe? Hoje vai ter prato para todo mundo, Xandinho. Aí, Pedro, ó, não precisamos brigar hoje. Ó. Amor, eu vou ceder meu bife para você, tá bom? Tá bom. Ó, já vou desligar nosso molho de tomate, tá desligado, porque ele já tá perfeito, ó. Desse jeito aqui, o que, que você vai fazer? Vai pegar esse molho, pode colocar dentro de pote de vidro, pode esperar ele esfriar e colocar dentro daqueles saquinhos que fecha com zíper também. Vai colocar ele dentro do congelador e vai congelar. Sempre que você precisar, você vai ter esse molho aqui, ó, fresquinho e delicioso, tá bom? Já vou contar aqui agora o outro segredinho, ó. Esse aqui é o segredo que vai deixar o seu parmegiana mágico. Como que é? Eu misturei aqui, ó. Você pode utilizar base de molho bechamel, que vocês aprenderam a fazer ontem. E pode, se tiver com um pouquinho de pressa, pode fazer igual eu fiz aqui, ó. Misturei 50% de creme de leite com 50% de requeijão. 50 ml de creme de leite, 50 ml de requeijão. Misturei, fiz esse cremezinho aqui, que vai dar um sabor fantástico para esse parmegiano. Vou ligar o fogo, aumentar o fogo ali. Vou pegar uma colher. Já sujei todas as colheres, vou ter que lavar, pera aí. É só dica top, hein, pessoal? Vocês estão vendo aí, hein? Enquanto o chefe vai lavando a colher ali, gente, ó, o link para você se inscrever, né, caso você ainda não esteja inscrito no desafio, é o que tá em azul aí, tá fixado, tá? É só você entrar, cadastrar seu e-mail e entrar no grupo do WhatsApp, tá bom? Lembrando que nesse curso, galera, a gente tá oferecendo certificado para quem fizer aí os 7 dias. Basta você assistir as aulas ou aqui para poder acompanhar ou no replay. Olha que delícia, galera! Creme de leite com requeijão, olha aqui! Olha que sensacional! Ó, o que, que eu vou fazer, ó? Em cima, ó! Olha isso aqui! Meu Deus! Em cima! Começou a tortura, hein? começou cedo! Isso aqui, pessoal, vai dar uma cremosidade nesse parmegiana na hora que cortar ele! Vocês não têm noção! Ó! Deixa eu virar aqui nosso bife. Amor, assim que você puder trazer pra mim, traz aquela batatinha sensacional da Bem Brasil. Só um minuto, amor. Bem Brasil, que vou é tomar uma aguinha. Cidade aqui, né, chef? É isso aí, Xandinho. Depois Xandinho vai fazer aí. Tem tá com o celular aí, Xandinho? Grava pra nós aí no seu celular rapidinho, Xandinho. Grava. Depois nós vamos postar. Hora que for pra gravar, eu te aviso aí, Xandinho. Pode ficar tranquilo. Vamos lá, ó. Nosso bifezinho já tá pronto. Ó. Eu vim pegar uma batatinha. Vou colocar ele lá no cantinho, ó. Opa!
Ficou apertadinho, mas vai dar certo. Aí, ó. Coxa. O outro, depois nós vamos brincar com ele de outra maneira. Vamos comer ele empanadinho. Ó, vou desligar o óleo. Ó, escorreu. Deixar aí, mano. Obrigado. Coloquei esse outro aqui para depois. E agora, esse óleo vai ficar no cantinho. Esse molho de tomate vai sair daqui, porque a gente não vai precisar dele agora. Vou voltar a nossa água quente, porque a gente vai precisar dela daqui a pouquinho. Aí. Perfeito. E agora, galerinha, aqui, ó, nosso parmegiano, ó. Mais um pouquinho aqui, ó, desse creme de leite com requeijão em cima desse bifezinho aqui. Mussarela, ó. Mussarela por cima, ó. Ó. Gente, esse segredo aí, ele faz toda a diferença, viu? Principalmente pra você que tá produzindo aí pra vender, né, amor? Faz, nossa, a galera pira nisso aí. Se você quiser que a galera pira, você põe o dobro de mussarela. O dobro de mussarela, pronto. Aí a, né, galera, amor, pira mesmo, amor. Ó, colocou. O que que a gente vai fazer agora? Molho de tomate, ó. Vou pegar uma concha dele. Um aqui do ladinho, né, pra galera ver, ó. Pegou uma conchinha caprichada desse molho de tomate. Foco no molho de tomate, ó. Olha que delícia. O que eu vou fazer agora, ó? Na beiradinha, ó. Na beirada. Dando aquele acabamento, ó. Vou dobrar essa pontinha pra baixo. Até colocar o molho tem que ser com carinho, né, chefe? Exatamente, Andinho. Ó, nas beiradinhas. E agora, galera, faltou a ervilha, porque nós esquecemos. É assim, galera, a gente também esquece, viu? Faltou a ervilha. Como tá faltando a ervilha, o que eu vou fazer? Vou cortar uma cebolinha pra pôr por cima. E aí, na hora, a gente vai imaginar que é ervilha, tá bom? A ervilha é clássica do parmegiana, mas nós esquecemos dela hoje. Vou cortar uma cebolinha, ó. Cebolinha, bem fininho, ó. Amarildo Motinho pediu pra falar o nome dele aqui, eu tô falando. Beijo pro Amarildo! Amor, a Luciana, ela queria saber, no molho, depois de pronto, tem que deixar ele esfriar antes de congelar? Se for colocar em vidro de vidro, vidro, que é o melhor pra você armazenar, é bom você pôr dentro do vidro quente, o vidro esterilizado, coloca dentro do vidro quente, e deixa ele esfriar dentro do vidro, que você já esteriliza o vidro e ele vai ficar mais longo ainda a durabilidade dele. Se for colocar dentro de pote plástico ou alguma coisa, deixa ele esfriar primeiro. Ó, cebolinha aqui no lugar da ervilha, ó. E agora, Xandinho, vou pegar aqui, ó. Pode pegar o celular aí pra nós, Xandinho. Ô, Xandinho, eu acho que você não falou o nome do Amarildo com muita ênfase, assim. Não. Ele não ficou, ele falou só ok, ok. Fala de novo, fala com emoção, Xandinho. Beijo, Amarildo, meu querido. Pontinho. Isso aí, Xandinho. Acompanhando a gente aqui. Desperte o locutor que há em você, Xandinho. Deixa. Então vamos lá, galerinha, ó, tá aqui, pode dar o play. Tá aqui, ó, nosso parmegiana maravilhoso de hoje, ó. E esse parmegiana eu vou colocar ele lá. E agora, lá no fogo, vou trazer aqui, ó, a nossa batatinha dos nossos parceiros conterrâneos aqui de Araxá, ó, da Bem Brasil Alimentos. Hoje nós estamos utilizando o corte tradicional, que é uma batata sensacional, sequinha, e ela vai ser frita para acompanhar esse parmegiana com espaguete alho e óleo por baixo. Esse parmegiana e essa batata que vai acompanhar, vai ficar maravilhoso o nosso prato. Daqui a pouquinho nós mostramos para vocês, tá bom? Vamos, produto nacional, galera, né?
produzida aqui no Brasil e a melhor batata do Brasil, pessoal. É, exatamente. A melhor batata Bem Brasil, grande beijo pra toda a galera da Bem Brasil. Ó, colocou aqui, ó. Pera aí, eu vou ter que fazer uma jogadinha aqui, ó. Vou pôr aqui o nosso parmegiano no fogo baixinho. Tampei ele, ó. Fechou? O que que eu vou fazer agora? Essa batatinha, eu vou colocar ela pra fritar, mas antes de colocar ela pra fritar, eu preciso ligar o fogo dela, né? Ó, liguei o fogo do óleo lá no cantinho. A nossa água que tá quente. Pra falar a verdade, eu vou tirar essa água daqui, que ela tá fervendo, não tem problema. Ela, a hora que eu usar, ela ainda vai estar quente, porque ela não vai esfriar tão rápido assim. Nesse óleo aqui, eu vou fritar a batatinha. Nesse fogo aqui do cantinho, espera aí que eu vou fazer uma jogada no fogão aqui agora, que tem um monte de coisa que precisa. Esse aqui do cantinho, eu vou pôr o parmegiano. Aí, ó. Xandinho, vamos abrir os pedidos de delivery? Quem quer delivery aí, galera? Comenta aqui pra gente saber. Ô, eu joguei molho dentro do meu sal aí. Olha aqui. Aí, ó. O Antônio tá querendo roubar o meu lugar aqui, rapaz. Pois é. Tá não, viu, Antônio? Não vou te ensinar, não. Fica esperto você ver, não, Xandinho. Fogo ligado aqui pra aquecer o nosso parmegiano e derreter o queijo e ele ficar delicioso. Pode pôr dentro do forno também. Esse fogo aqui que tá aquecendo, eu vou puxar o nosso espaguete alho e óleo. Tiago, como que nós vamos fazer? Colocou aquele azeite aromatizado aqui, juntamente com esse azeite aromatizado. Eu vou colocar aqui, ó, tomatinho cereja cortado em quatro. Ó, vou cortar aqui uns pedacinhos de tomate cereja, ó. É, amor, você tem muitas fãs, viu? Cuidado, hein, Carol? Ah, mas elas são minhas fãs também, você acha que não? Ó, cortou o tomatinho e cereja, o que que eu vou fazer? Vou colocar lá dentro da panela, ó. Lá dentro da panela, eu vou pôr o tomate cereja. Ó, aqueceu, vou acender o fogo. Aqueceu o azeite aromatizado. Vou colocar, ó, o tomatinho cereja. E vou colocar, ó, folhinhas. Olha que coisa maravilhosa que tá esse manjericão, galera. Ó, fresquinho. Esse aroma sensacional, ó. Que comida maravilhosa esse prato nosso de hoje, né, galera? Que não, que é isso? Sensacional, chefe. Ó, o pessoal folhinha... não tá gostando, tá falando que você tá judiando demais. A Adriele, amor, sua aluna, quando era lá da Unifran, tá aqui com a gente hoje. Ela perguntou assim, se é caro o frete pra Franca. Beijo pra Adriele. Pra Franca até que dá, né? Dura se fosse pra França, né? É, tem umas galera aqui que acho que tá nesse naipe aí. França, batatinha, Portugal, Itália. Batatinha da Bem Brasil lá no óleo, ó. Lá dentro do óleo, não coloca muita, pessoal, senão baixa a temperatura do óleo e vai engordurar, tá bom? Ó, vou dar uma misturadinha nela, show! Chefe Thiago é especialista em fritar batata, viu, pessoal? Literalmente, galera! Ó, tá aqui, ó, nosso tomatinho cereja com folha de manjericão fresco, olha que delícia, no azeite aromatizado com alho. Aí o que, que nós vamos fazer, ó? A água quente, fundo de legumes quente. Eu vou jogar, ó, a nossa massa lá dentro, ó. Joguei a massa dentro. Joguei a massa aqui dentro, ó. E já vou escorrer ela novamente, ó. Nossa massa quentinha, ó. Ó. Que delícia! Falei hein? Pra vocês delícia, que esse hein? Era o melhor espaguete alho e óleo que vocês já tinham visto. Olha eu que minto. Delícia! Meu Deus! E o aroma que subiu, hein? Delícia esse espaguete! Vamos colocar um salzinho. Vou misturar aqui nossa batatinha da Bem Brasil, ó, que já tá fritando.
sal e manteiguinha aqui agora, ó. Manteiga, uma colherzinha de manteiga, duas colherzinhas de manteiga. Sem dó, né, amor? Sem medo. Ó, sal. E ó. Vou colocar aqui, ó, um pouquinho mais de folhinhas de manjericão, ó. Tô com a mão meio estranha esses dias, pessoal, que eu tô com um dedinho machucado. Esse dedinho aqui tá machucado, eu tô tendo que deixar ele mais reto, mais parado. Então vamos lá, ó. Pessoal, comenta aqui pra mim qual grupo que vocês estão do Desafio Domine Sua Cozinha. Tô no grupo 1, tô no grupo 2. Qual grupo vocês estão pra eu saber? Vou colocar um guardanapo aqui, vou tirar esse manjericão daqui. Ó, guardanapo pra gente tirar a batatinha da Bem Brasil, ó. Nosso espaguete, ó, já tá pronto. E agora o que a gente faz? Ó, salteou. Vamos ver se tá bom de sal? Um pouquinho mais de sal, tá delicioso, ó. Pitadinha de sal. Olha o nosso parmegiana, galera. Que coisa linda. Ó, espaguete prontinho. Prontinho. O que que a gente vai fazer agora? Lembra aquele alhozinho frito, ó? Alhozinho frito, ó. Show! Alho frito por cima. Batatinha, ó. Olha que batata perfeita, pessoal, ó. Batatinha da Bem Brasil. E nós vamos começar a organizar o lado daqui agora, ó. Vamos lá, ó. Esse aqui, eu vou chegar bem pro cantinho. Opa! Bem pro cantinho. Bem pro cantinho. Ó, o grupo 1 marcando presença aqui, viu, chefe? Grupo 1, grupo 1. Tem muito grupo 1, viu, galera? Mas, ó, grupo 4 também. Ah, tem todos aqui, Xande. 16, né? 16, 6, 8. O grupo 1 tá ganhando. O grupo 1 tá ganhando por enquanto. Galera, convida o povo do seu grupo. Gente, vocês estão perdendo a live. O que é isso? Realmente. É isso aí, galera. E amanhã vai ter uma aula, galera. Oh, todas as aulas estão maravilhosas, mas o porpetone que nós vamos fazer amanhã não tem cabimento. Ó. Oh. Deixa eu ligar aqui agora o fogo. Aí. Ó, vamos tirar a batatinha da Bem Brasil, ó. Olha que batata, galera, ó. Perfeita, hein, amor? Perfeita. Sequinha, rapidinho de fazer, sem ter aquele trabalho, né, galera? Bem crocante, né? Bem sequinha, bem crocante, macinha por dentro. E o segredo, ó, é fritar na quantidade certa de óleo. Já desliguei o fogo dela, ó. Fritar na quantidade certa de óleo, acabou de tirar do fogo, ó. Já joga aquele salzinho, que o sal ajuda a manter ela sequinha, ó. Show. Show. Batatinha da Bem Brasil, ó. Show. Vou até comer uma. Vontade de comer essa batatinha, gente. Ah, amor, você se sacaneou, né? Que eu tô aqui esperando. Tô falando que ele tá hoje já torturando tô... a gente. Tá, eu já dei uma fome aqui. Grupo 14, 10, 12... O 12 começou a aparecer aqui, viu? Pessoal, o seu daqui grupo... Daqui a pouquinho vocês vão comer. Ele é o número que aparece lá em cima. Tem assim, desafio, domine sua cozinha, número tal. Aí tem o número 1, número 2. É esse número, tá bom? Ó. Estão perguntando aqui já, chefe, ó. Polpetone italiano? Qual que é esse polpetone aí? Exatamente. Isso. Com nhoque, galera. Exatamente. Amanhã vai ser um polpetone. Eu não sei se vai ser com nhoque, viu, amor? Eu não decidi ainda, não. Nós não? Vamos, é. Ah, então tá bom. Ó, o que eu vou fazer aqui, ó? Tá aqui, ó, a nossa massa, nosso espaguete. Olha o parmegiana, galera. Olha isso aqui. Olha esse parmegiana. Vou abre estampar, aí, ó. Nossa. Meu Deus do céu. Que é isso? Sensacional, chefe. Olha isso aqui. Vamos dar aquela gratinadazinha nele, ó. Se for no forno,
O próprio forno já tá gratinado, ó. Se for no fogo aqui, ó, te vem aqui com o maçarico, ó. Esse maçarico é interessante, chefe. Ó, é interessante, né, Xandinho? Ficou bom, né? Vou comprar, né, um pra mim, hein? Compra, Xandinho. Ó, você dá uma douradinha bem rapidinho no queijo, ó. Olha lá. Olha a douradinha. Pessoal, quem chegou aqui agora, só pra explicar, né? Porque a gente tá falando aqui dos grupos. É, nós temos a inscrição aí oficial do desafio. Porque quem participar os 7 dias vai ter o quê mesmo, Xandinho? Certificado. Certificado. E lá nessa inscrição, você vai ser direcionado para um grupo do WhatsApp, onde você vai receber todo o material complementar das aulas, as apostilas com as técnicas. Gente, dá para focar receitas aqui? Tá focado? Tá focado? Tá, tá aí. Nossa senhora, eu tô apaixonado com o próprio prato. Mas tá lindo mesmo, chefe. Parabéns. Mais tô apaixonado. Olha que prato maravilhoso. Chefe, põe ele para cima na tábua, não tem jeito não? Nós vamos montar o prato aqui em cima, Xandinho. Ele tá meio escondido atrás das batatas. Tá? Então peraí que nós vamos organizar, ó. Chega elas pra cá, ó. Aí, ó. Melhorou? Melhorou. Perfeito, hein? Aí, ó. Aí nós vamos montar agora esse parmegiana aqui no prato, ó. E galerinha, antes da gente montar aqui, da gente finalizar esse prato maravilhoso que nós estamos fazendo hoje, eu quero... Que olha aí, amor, que o pessoal tá achando e quem que vai estar presente com a gente amanhã? Porque eu falo que assim, eu acho que é a primeira vez que eu vejo um curso de 7 dias com tanto conteúdo assim que a gente tá propondo. A gente tá fazendo a gente fez um compromisso aí, né, com a galera de fazer um curso entregando tanto conteúdo. E sem falar que no final, que curso gratuito na internet hoje que dá certificado, né, galera? Exatamente. Chef. E você então, caprichou saber... mesmo, hein, chefe, no conteúdo. Quero saber se o pessoal tá gostando, se tá aí dentro da expectativa dele, se tá surpreendendo. Eu acho, chefe... Nota de 0 a 10, né, galera? Eu acho que eles não estão gostando muito, não, chefe. Você tá judiando demais, gente. Porque é só coisa gostosa, só coisa delícia. Como é que faz, chefe? Eu quero que o pessoal, antes da gente finalizar aqui, Xandinho, que eles dêem uma nota de 0 a 10 aí do que eles estão achando do conteúdo. Vamos lá. E aí, enquanto eles vão colocando aqui também, eu preciso ensinar pra galera como fazer a tarefa de hoje pra conseguir o certificado. Porque além de assistir as aulas e estar no grupo, né, fazer a inscrição, precisa também fazer a tarefinha de hoje. Eu posso ensinar pra galera? Pode ensinar a tarefinha, que a galera tá louca esse certificado aí. Pode ensinar, que depois que ensinar eles vão ver esse prato finalizado aqui maravilhosamente. Eu queria bem que o pessoal da equipe colocasse, por favor, o link com o perfil do chefe Thiago Emílio lá no Instagram, pra eu já abrir aqui com a galera. Show, show, show. É. Pessoal, não tá dando nota 10. Não! Estão dando nota 100, 1.000, 10 mil. O povo desse tá gostando. Naipe. Galerinha tá gostando. É isso aí, já. Só um segundinho pro pessoal da equipe trocar o link aqui pra gente e eu já mostrar pra vocês. O que é que vai ser de diferente hoje, amor? A gente vai ter a foto do prato do dia, como todos os outros dias, e hoje a tarefa vai ficar um pouquinho mais difícil, mas eu acho que a galera dá conta. O que é que vai ter que fazer? Comentar... marcando, né, o que achou da live de hoje, né, o feedback, marcando os 3 amigos. E vai ter que enviar a foto do dia para 10 amigos pelo aviãozinho. Eu vou ensinar pra galera como é que faz. Beleza? Vou ensinar agora. Vamos que vamos. Pessoal, então, ó, a equipe já fixou aqui o comentário pra gente com o Instagram do chefe. Então, tarefinha de hoje. Tarefinha de hoje pro seu certificado no final do curso, ó. Então você vai clicar aqui no link. Vou abrir aqui com o Google mesmo. Poderia ter sido pelo aplicativo, mas tudo bem. Ó, então tem que seguir o chefe. Deixa eu mudar pro aplicativo, porque senão não vai dar certo. Xandinho, vou mandar uma beiradinha desse bife aí pra você, mais pro Pedrinho, ó. Opa. Esse bife empanado aqui, pega aqui, tá uma delícia. Ó. O chefe tá bonzinho hoje, gente. Aqui, ó, estão as fotos... Opa! Estão as fotos do prato do dia, né? Das outras aulas. Então, a gente já tem aqui, ó. Primeira aula,
que foi um filé de tilápia maravilhoso. Se você não assistiu, assiste o replay. Filé a molho madeira, arroz a piemontese e batatas bravas. A aula de ontem com frango com mel e mostarda e gratin de batatas. Pessoal da equipe, não chegou a publicação aqui ainda, tá? Então daqui a pouco eu mostro de novo. Mas ó, a galera já tá comentando aqui o que achou da aula e marcou os três amigos, ok? Show, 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 amor. Pessoal aí deu nota 10 então pra gente, então? 10, 100, 1000, 10 mil. Pessoal, todo esse conteúdo que a gente tá fazendo é com muito carinho. A gente tá tentando na aula hoje. Hoje você aprendeu a fazer uma massa, um espaguete, maneira de cozinhar ele para ele ficar saboroso. Você aprendeu a fazer um fundo de legumes que você pode utilizar tanto para cozinhar a massa na sua casa, para fazer uma base de sopa, tá fazendo um refogado, um chuchuzinho com abóbora refogado. Em vez de colocar água, você vai lá e coloca o fundo de legumes que você tem congeladinho, porque vai dar sabor na sua cozinha. Você pode utilizar esse fundo de legumes. Aprendeu a fazer uma massa, aprendeu a cozinhar a massa, aprendeu a fazer a lâmina de alho que você pode guardar num potinho e utilizar para dar sabor na preparação. Aprendeu a fazer um molho de tomate caseiro, delicioso, que você vai usar ele para tudo. Vai fazer uma lasanha com esse molho, vai fazer o parmegiana com esse molho, vai fazer uma simples massa frescatini com queijo, um nhoque delicioso com esse molho. Conheceu aí a batatinha da Bem Brasil, sensacional, beijo. Eu tenho certeza aí que hoje todo mundo já conhece a Bem Brasil, sabe que produto fantástico deles. Aprendeu a fazer o empanamento padrão. Esse empanamento padrão você pode utilizar para fazer abobrinha milanesa, fazer aquele bife parabéns à milanesa. Pode fazer qualquer empanamento que você for fazer, você pode utilizar esse empanamento padrão, tá bom? Então aprendemos todas essas técnicas, aprendemos o filé parmegiana e vamos montar um prato aqui maravilhoso agora para vocês. Importante, pessoal, faça a tarefinha. Eu costumo brincar, pessoal, que a gente tem a capacidade de acender aí milhares de velas com apenas uma vela, e quando você está acendendo uma outra vela, você não tá perdendo a sua luz própria, né? Então isso é muito importante, pessoal, divulga, traz as pessoas para estar com a gente. A aula de amanhã vai ser fantástica. Quanto mais pessoas estão aqui presentes acessando esse conteúdo, ao mesmo tempo que a gente está aí, quantas pessoas estão com a gente agora, Xandinho? 250, chefe. Ao mesmo tempo que a gente está aqui com 250 pessoas dedicadas aqui, vendo esse conteúdo, aprendendo com a gente, essa mesma aula pode ser aí passada para mais e mais pessoas, pessoal. Então chama aí, tarefinha de amanhã é justamente para isso, para você ir lá chamar 10 pessoas para poder curtir essa aula junto com a gente, poder aprender, ter esse conteúdo. O conhecimento, ele é libertador, né, galera? Então é muito bom a gente poder divulgar. E vamos aqui agora, ó, Carolzinha vai mostrar ali rapidinho pra gente poder finalizar nosso prato. Beleza, pessoal, ó, pessoal da equipe é rápido aqui, ó, já postou a foto do prato de hoje. Não tá finalizado ainda, mas só pra andar rápido, né? A parmegiana com espaguete, a batata, você vai vir aqui, ó, vai comentar, né? Marcar três amigos. Então, fantástica essa aula, galera. Fantástica. Depois eu marco aqui meus amigos, tá? Marca três. E aí, que é a grande diferença da tarefa de hoje? Você vai vir aqui, ó, nesse aviãozinho de papel. E você vai selecionar aqui, ó, 10 amigos, 10 familiares, 10 pessoas que você acha que não pode perder essa receita. Olha aqui, galera, é 10 cliques, não tem dificuldade nenhuma. Rapidinho. Rapidinho. Aqui é porque eu sei que todo mundo tá nessa lista aqui vai adorar, mas você pode escolher aí individualmente cada um que você quer que receba, né, esse material. E aí... Tarefinha dada, missão cumprida, todo mundo indo lá e cumprindo a missão aí hoje. E vamos montar aqui nosso espaguete. Como que nós vamos fazer, ó? Vou pegar esse espaguete aqui, ó. Como que eu vou fazer isso aqui? Eu vou pegar um garfinho. Deixa eu achar um garfo aqui. Pera aí que vai dar certo. Aqui, ó. Esse aí é um grande segredo, né, amor? Saber montar o prato de uma maneira que fica bacana. Exatamente, ó. Enrolou aqui, ó. Vou pegar uma colher pra dar apoio aqui, ó. Enrolou na colher, ó. Vou colocar lá, ó. Que bonito, e hein, chefe? Puxou, ó. Olha
Que maravilha, galera. Vou pôr mais um pouquinho. Por isso que não quebra o espaguete, né, chefe? Oi? Por isso que não quebra o espaguete, mano. Por isso que não quebra o espaguete, ó. Enrolou aqui na colher, ó. Colocou ele aqui, ó. E puxou, tirou do garfo, ó. Tá aqui nossa massa, ó. Montadinha, maravilhosamente bem, ó. Olha que delícia. E agora eu vou dar uma pescadinha aqui, ó. Em algumas folhinhas de manjericão, alguns tomatinhos, opa. E alguns pedacinhos de alho laminado. Vou pôr primeiro o tomatinho, ó. Ó, opa, tomatinho, volta pra cá, olha essa lâmina de alho, pessoal, ela dá uma, esse trem aqui tá muito grande, tá desajeitado, peraí que eu vou arrumar um menorzinho. Ô, amor, e tem, a gente esqueceu de uma coisa, assim, que a gente não falou muito, galera, tem que pagar a live, paga, né? Paga a live, galera, pelo amor de Deus, tá aqui até agora, juntinho com a gente, gostando do conteúdo, é só ir aí. Rapidinho, você clica aí embaixo, curte, dá um joinha. Dá um joinha aí pra nós, você ajuda a divulgar aqui o nosso conteúdo, tá bom? Então paga a live aí, não é dinheiro, é 5 segundinhos, você vai clicar aí e vai curtir o nosso conteúdo, ó. Vou colocar uns pedacinhos de tomate, vou colocar aqui, ó, umas laminazinhas de alho. Esse alho dá uma crocância, pessoal, no meio dessa massa, vocês não têm ideia do tanto que fica delicioso essa massa, ó. Ô, amor, e tem muita gente aqui que tá com dificuldade de acessar, né, a apostila, acessar o material, e tava pedindo para mandar por e-mail. A equipe falou aqui que vai conseguir mandar a apostila de hoje pra galera nos grupos do WhatsApp e no e-mail também. Ô, galerinha, abriu o e-mail, né, amor, porque a gente tá mandando tanto conteúdo para eles no e-mail. Tanta, eu vou, o pessoal mandou uma receitinha do nhoque maravilhosa pra eles por e-mail e tem uma galerinha que não tá abrindo o e-mail, né, amor? Exatamente. Então abre o e-mail, ó. Tá prontinho já, ó. Aí já coloquei o tomate. Vou colocar aqui mais uma folhinha, ó, de manjericão aqui, só pra dar aquele último toquezinho, ó. Ó. Que esse prato aqui a gente brinca, fala que é o modelo, né? O modelo, ele tem que ser feito muito bonito, né? Ó, alhozinho, perfeito. E agora a gente vai vir com parmegiana, vamos lá? Ó, tá aqui. No e-mail, amor, é importante a galera olhar na caixa de spam, né? Se não foi pro lixo o e-mail que a gente mandou, tá? Exatamente, ó, ó o parmegiana, que tá aqui o bifinho, ó. É o grande momento, hein, galera? Ó o grande momento, ó. Ó, pegou ele aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Ó. Olha isso aqui. Não quer soltar não, chefe. Ai! Opa! De quem que foi o olho gordo? De quem que foi o olho gordo? Mas vai dar certo. Eu acho que foram 200 olhos gordos. Ó, vou tirar o outro, aquele ali, depois a gente come ele, ó. Ó. Retirou, ó. O bife maravilhoso, ó. Ai, ai, ai. Opa! Opa! Esse foi. Esse foi. O pessoal deixou esse. Ó, tirou o queijinho. Agora o que eu vou fazer aqui, ó. Vou dar aquela limpadinha no prato. E pra não mexer no molho ali, ó, vou pegar um molhozinho que tá aqui atrás, bonitinho, ó. E vou colocar, porque esse prato aqui, ó, ele tem que ter aquele molhozinho, ó, caindo, porque esse molho, pessoal, não só vai comer o molho com o parmegiana, mas vai comer com essa massa aqui também, ó. Olha que delícia, chefe. Olha que delícia. Mais um cebolinha. Prato sensacional, hein, chefe? Ó. Mais uma obra-prima, chefe. Mais um prato maravilhoso, só falta batatinha agora, ó. Batatinha da Bem Brasil, ó. Temos um culpado assumido aqui, viu? A Sônia falou que foi ela que derrubou, viu? A parmegiana. Ó. Eu tô achando que é minha mãe, hein? Ó. Batatinha. Sônia Aguiar? Certeza, Xandinho. Tá achando que é dona Sônia mesmo, viu? Ó, mãe, faz isso não, mãe. Ó, batatinha
maravilhosa aqui em cima. Galera, é isso aqui. Tá aqui o nosso pratinho de hoje, ó. Maravilha, hein, chefe? Mais uma obra-prima, hein, chefe? Mais um prato maravilhoso pro pessoal fazer aí em casa. Espamediana com espaguete ao alho e óleo. Espamediana super suculenta, hora que partir. Vamos partir um pedacinho dele pro pessoal ver? Por dentro? Ó, vamos. Vou pegar aqui esse bifezinho aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Ó. Opa! Opa! Foi. Foi. Vamos cortar um pedacinho pro pessoal ver, ó. Segurou aqui, galera, ó. Olha lá. Ó. Desmanchando, ó. Olha que delícia. Chefe, como é que é aquele segredo da colher? Ah! Quando a gente quer saber se o parmegiana que a gente está fazendo, se realmente é de filé mignon, que é extremamente macio, aqui ó, a gente pega olha com a colher, ó. Olha isso aqui. Ó. Não precisa nem de faca, hein, chefe? Não precisa nem de faca, Xandinho, ó. Maravilha. Até nos restaurantes é servido dessa forma, né, amor? Exatamente, ó, isso aqui é filé mignon. Filé mignon, você corta ele, ó, com a colher, com tranquilidade. Mas pode fazer com bombom de alcatra, pode fazer aí com contra filé, que vai ficar uma delícia, tá bom? Vamos que vamos, pras dúvidas. Bora, pessoal. Galerinha, então, ó, vocês já sabem aí como que faz a tarefinha do galerinha, dia. Galerinha, tem a foto. Se você é... É a foto. Bora pra foto, pessoal? Tem que fazer um print aí, né? Pra vamos galera passar vontade no grupo aí do WhatsApp. Vamos fazer aquele print. Fala pra galera, ó, vem amanhã, que amanhã tem, viu, gente? Muita gente perguntou, ah, final de semana vai ter live? Vai! Aqui nós vamos direto, até segunda-feira. Até segunda-feira. Vamos que vamos? Vamos que vamos? Primeiro print aqui com o chefe, né, gente? Vamos homenagear o artista dessa obra-prima aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mini-chefe. Lá vem o mini-chefe roubar os créditos do chefe. Vamos lá, ó. Um, dois, três e... Print! Print! Print na tela, galera! É isso aí. Vou deixar o mini-chefe aqui embaixo nesse agora, ó. Beleza. Um, dois, três e... Mais um print, galera! Manda ver, pessoal. Boa! Agora vamos pro print do prato, pessoal? Print do prato. Olha lá, tá na tela. Deixa só o Pedrinho focar direitinho ali. Show! O chefe colocou ali uma vasilha. Ficou bom? Põe um ficou salzinho. Bonito. Põe um salzinho do lado, chefe. Não, não. E... Aquele da pedra mesmo. Ó. Isso. Aí, que é isso, hein, mano? Capricha, hein, galera? Pra vocês, viu, pessoal? Vamos que vamos. Pode mandar bala. Pode mandar um print, pessoal, ó. Que prato lindo, hein? Tem gente falando aqui que ficou com as cores da Itália, chefe. Show de bola. Fechou? Show, né, pessoal? Conseguiram tirar o print? Teve uma dúvida aqui, amor, que a gente já pode ir respondendo. Lindo. Que é o seguinte, o molho de tomate pode guardar ele quanto tempo? Batatinha da Bem Brasil pra Carol. Ai, pelo amor de Deus, né, gente? Eu não como nem carne, pelo menos uma batatinha. Opa, eu também quero, nem Carol. Não gosto vou roubar sua batata aqui. E aí, o que, que era a pergunta? Desculpa que eu me perdi aqui. Quanto tempo pode congelar o molho de tomate? Molho de tomate pode ficar congelado aí até 3, 4 meses aí. Pra falar bem a verdade, o ideal é 3, 4 meses. Mas eu já deixei congelado aí muito mais e não tive problema. Ok. Agora todo mundo tá mastigando, galera. Às vezes isso acontece, tá? Pra quem é novo aí, acho que é a primeira vez que tá passando por isso. Mas isso acontece com uma relativa frequência. Galerinha, esse parmegiana aqui com esse espaguete aqui, ó. Ó, olha isso aqui. Eu vou ir brincando aqui, ó. Quando nós vamos tirando as dúvidas. Ah, esse é o seu, hein? Olha lá, pessoal. Vamos lá. A M Kelly, a Morela, perguntou a respeito da ervilha. Como a gente não colocou,
Ela queria saber como que faz. Tem que puxar a ervilha na manteiga antes? É só colocar? Como que funciona? Só colocar ela igual colocou a cebolinha por cima. Pode utilizar aquela ervilha congelada. Passa uma aguinha nela rapidinho. Tira ela do congelador, passa uma água, já coloca por cima e manda pro forno. Perfeito, amor. Não tá tendo muita dúvida, não. A galera tá com vontade de comer mesmo. É, então falou que tá pra matar mesmo. Quem vai estar com a gente amanhã, então? Fala aí quem vai estar com a gente amanhã. Fala aí, galera. Quem vai estar acompanhando? Várias dicas, muito conhecimento, muita técnica, né, chefe? Eu tô apanhando amanhã demais. Amanhã é polpetone. Polpetone amanhã. E eu vou ver com o que a gente vai fazer ele, tá bom? Ó, a Eliette, ela já tinha perguntado isso antes. É, se a parmegiana pode ser feita com frango. E teve gente que perguntou também se poderia ser feita com outra carne além do filé. Tá muito bom. Galerinha, o parmegiana pode ser feito com filé de frango. Fica uma delícia com esse molho, fica maravilhoso. Pode ser feito também com carne suína. O pessoal faz aí, pega uma carne suína macia, uma alcatra, até mesmo lombo. E pode fazer que fica uma delícia também, tá bom? Pode fazer de filé de tilápia, que fica delicioso. Uma mediana de filé de tilápia, pessoal. Com esse molho, você joga um limãozinho por cima dele na hora de temperar, fica delicioso também. Ó, a equipe me falou aqui que já encaminhou para vocês o e-mail com a apostila do material complementar de hoje, viu? Show, show, show! É importante abrir o e-mail, receber o material, né? Pra gente saber que vocês realmente estão acompanhando as aulas aqui com a gente. Vamos que vamos! Mais dúvidas? Tem, eu perdi aqui, mas tem. Pode falar. O Alessandro falou que vai estar presencialmente, pode ser? Pode ser, né? Pode ser! É só ele descer, né? A Maria de Jesus, a Morella, perguntou se em vez do espaguete pode servir com arroz, a parmegiana. Pode servir com arroz branco tradicional também. Aqui é com arroz branco e purê também de batata, né, galera? Pode fazer com arroz e purê, pode fazer com fritas, pode fazer com espaguete. Ok. Galerinha, se vocês não tiverem, né, recebendo e-mail, não tiverem encontrando o grupo, aqui na descrição do vídeo vai ficar o link para vocês se inscreverem novamente. É, então se inscreva novamente, confere se o seu e-mail está certinho, porque se ficar alguma coisa errada no e-mail também, o e-mail não vai chegar, tá certo? E aí você já tem certeza que você vai entrar no grupo e vai receber tudo ok, ok? Show, show, show! Show, show, show! Eu acho que é isso, né? Não tem muitas dúvidas, né? Não, a gente... Show de bola! A gente amanhã, foi respondendo, pessoal, né? Pessoal, é uma aula fantástica, vocês não podem perder. Um grande beijo para todo mundo que tava com a gente aí hoje. Espero que vocês tenham gostado das técnicas, de tudo que a gente fez hoje. Foi um prato que vocês votaram e vocês pediram. Foi muito bom estar com vocês aqui hoje. Tem alguma dica, pessoal? Já falou tudo que tinha que falar? Podemos despedir aí da galera? Podemos. Então, galera, só relembrando, se você chegou hoje, você pode sim ter o seu certificado. Basta você assistir às aulas 1, 2 e 3, que estão salvas aqui no canal. Vai ter que maratonar, né, amor? Porque tem as aulas maratonar, são longas. Tem que maratonar. Não pode deixar juntar, tá? Deixar juntar, depois vai ter que maratonar. Aproveita para tentar estar presente com a gente aqui, porque você já tira suas dúvidas. Vai ter aula sábado, domingo e segunda-feira. Então são 7 dias completos, uma semana inteira. Esse fim de semana, pessoal, quero vocês juntinho com a gente. E quem sabe, amor, no sábado à noite, sábado à noite a gente pode fazer diferente. Sábado à noite a gente pode organizar uma receita, mandar com antecedência. Quem quiser cozinhar junto com a gente, cozinha junto com a gente. Pode O que vocês acham da ideia aí do sábado à noite a gente fazer uma receita junto? Manda aí no comentário quem acha que é uma boa ideia. Se o pessoal achar que é uma boa ideia, eu vou mandar a lista antes pra aula do sábado à noite a gente fazer ela junto. Ótimo, amor, e eu vou ensinar de novo pra galera como que faz a tarefinha de hoje. O que, que são as tarefinhas dos outros dias? Você tem que ir lá na foto do prato do dia, no canal do chefe, né, no Instagram. E aí você vai, ó, clicar aqui nesse link, ele já vai te direcionar direto pra foto do prato de hoje. Você vai marcar 3 pessoas e vai encaminhar
Deixa eu mudar aqui pro aplicativo. E ó, já tá aqui direitinho, ó. Você vai encaminhar para 10 pessoas. Assim, gente, 10 no mínimo, né? Mas para todas as pessoas que você sabe que vai adorar aprender as receitas aqui com a gente, aprender as técnicas de gastronomia, como a própria Adriele, né, falou aqui, de camarote, técnica de gastronomia, aula de gastronomia de camarote. É isso aí, galera. E aí vim aqui nos comentários e marcar os três amigos. Como que eu marco? Carol, vou pôr o arroba, vou encontrar aqui o meu amigo que eu quero marcar, escolher três. E comentar também, né, o que eu achei da aula de hoje. É importante você comentar, dar esse feedback pra gente, ok? É isso aí, amor. E aí, o pessoal achou legal a ideia de sábado? O que, que eles estão pensando? Estão adorando essa ideia, viu, chefe? Gostaram? Estão adorando. Show, show, show. Então, a aula de sábado, na verdade, já é amanhã, né, galera? tá passando rápido, amor. Nós já estamos na metade Nossa do nosso Nossa senhora, desafio. Então o que, que nós vamos fazer? Nós vamos mandar amanhã cedinho. Na verdade, nós já vamos mandar hoje, né, amor? Uhum. Vamos mandar hoje no grupo a lista de compra pro Porpetone amanhã. Vai ter uma lista com tudo que você tem que deixar organizado, que amanhã nós vamos fazer um prato juntinho e depois vamos degustar. Na hora de degustar, vai degustar todo mundo junto, tá bom? Ninguém mais vai ficar com fome, amor. Ninguém mais vai ficar com fome. Ninguém vai passar vontade, hein? Beijo pra vocês, fica com Deus. Amanhã nós estamos juntinho. Grande beijo. Grande beijo, galera. Até amanhã. Abraços. Beijo, beijo.